Boa noite, gurizada! Primeiramente, uma alegria imensa estar junto com vocês nessa live beneficente, gurizada. Primeiramente, vamos chegando aí, vamos entrando, vamos compartilhando aí na página do Santos Sotile e no YouTube do Magrão Oficial, Negão Oficial aí pelo YouTube. Gurizada, vai ser uma live de fundamento, tchê. Olha só. E pra mim, primeiramente dizer assim, obrigado Deus. Obrigado Deus por esse momento de estar compartilhando com vocês esse momento. Uma live totalmente beneficente, gurizada. Tudo que a gente arrecadar hoje aqui vai ser destinado pro pessoal que trabalha aí nos bastidores das bandas, os caminhoneiros, enfim. E acima de tudo, a gente vai estar ao vivo, gurizada, com duas pessoas, duas vozes que foi marcante na história das bandas, na história, tenho certeza, de todos os fãs do Santos Sotile e de todo mundo que gosta do bailão, gurizada. Vamos entrar, vamos compartilhar, gurizada. E tem mais, já estou lançando um desafio. Se essa live chegar no YouTube e no Facebook a 100 mil pessoas simultâneas, eu vou me jogar na piscina, com todo esse frio aí, gurizada. Então, assim, ó, vamos parar de papo. Eu vou aqui, gurizada. Moro de inveja, gurizada, porque hoje nós vamos estar junto com duas pessoas, duas vozes que marcaram época na nossa história dos bailões. A partir de agora, gurizada, eles, Negão e Magrão! Ah, Alexandrão! Show de bola! Ele faz amor contigo, ele não é o seu amigo, com você ele só quer transar e nada mais. Da boca pra fora, tá na hora de dar fora nesse rapaz. Ele te trai, todo mundo sabe que ele te trai. Mesmo que ele negue, eu sei que ele sai com várias garotas aqui da cidade. O que me dói, você acredita nele, isso me dói. Você planta sonhos, ele distrai. Abra o seu olho, ele não vale nada. Enquanto eu fico por aí contando estrelas, passando noites sem dormir, sonhando em tê-la, você pensa nela. Você gosta dele e ele nem tá aí pra você. Eu fico aqui sofrendo, fico te querendo. Você finge que não me vê. É coisa linda, o bicho vai pegar. A partir de agora, sim, ó, sim, ó. Tira o sofá da sala e bora, gurizada! Alexandrão!
Amor a Três é uma linda história e a gente quer ouvir na voz do Negão agora. Simbora, meu povo! Dale, Negão, gruda, valendo! Assim, ó! Ei. Sempre irão me julgar que amar é o meu defeito. Te perder eu posso aceitar, mas amor a Três eu não aceito. Já pôs a mesma metade da moeda. Já fomos o mesmo sorriso no espelho. O amor foi seu confidente, na dor fui seu doutor. Sem nunca pedir nada em troca, fui seu protetor. Tá ficando bom demais. Boa noite, Negão. Boa noite, Magrão. Boa noite, Sotile. Boa noite, boa noite. Boa noite a todo o pessoal de casa. Boa noite a todos os meninos da banda. Obrigado pelo carinho de vocês estarem aqui conosco nessa noite. Show. Né? E a gente quer agradecer o carinho de cada um de vocês de casa por ter dado essa oportunidade tão especial e pedir a Deus do céu que continue nos abençoando com saúde, porque muita gente que está em casa hoje assistindo tem a sua saúde, né? Tem a sua família do seu lado. Então a gente quer agradecer e contemplar os momentos que Deus nos dá de presente. E a gente quer, com muito carinho, fazer um pedido muito especial a todos vocês. Que hoje nós estamos aqui por uma causa muito nobre. Famílias e mais famílias dos nossos queridos amigos, parceiros do dia a dia, que são as nossas equipes técnicas de todas as bandas. Tu sabe quantas bandas nós somos no estado? Eu sei porque você me falou, mais ou menos, assim. É. Passamos de 300 bandas no estado. Show. E todas as bandas têm sua equipe técnica, né, Negão? Claro que sim. Quantos técnicos você tem lá? Eu, por enquanto, tenho um. Tem técnico lá, né? Tem também, né? Mas a maioria das bandas, né, Negão? Nós já tocamos muito claro junto, inclusive. A maioria das bandas tem 4, 5 técnicos e tem um motorista da banda também. E essas pessoas, gente, estão desassistidas. E foi isso que é a nossa causa nobre. Por todos os grupos que a gente tem um carinho e também a amizade que a gente construiu durante todos os anos, né, Negão? Para que a gente possa
fazer dessa noite dedicada a todos eles. Então, o nosso pedido a vocês é que vão no QR Code que tem ali do ladinho, ó. Isso. Põe o seu celular lá e doe o que você quiser. R$5, R$10, R$20, quanto for, a gente agradece, as famílias agradecem desses meninos que são da equipe técnica, os motoristas, né? E a gente tem o maior orgulho de fazer com que essa live de hoje seja proporcionada a todos. Claro, revertida, única e exclusivamente para essa galera maravilhosa. Amém. Beleza. Daqui a pouquinho a gente vai falar o nome dos patrocinadores, né, Sam? Ô, Negão. Tem um monte, fala. Ah. Só na página do Sam Sutile, agora, a gente tem 20 mil aparelhos ligados. 20 mil. Que então, show. Que com certeza vão estar lá com a namorada, com a avó, enfim, assim, ó. Primeiramente, Negão e Magrão, cara... A gente se conhece já há muito tempo. Verdade. E todos os fãs da página do Sam Sutile, cara, pediram muito por esse encontro. E obrigado de coração a cada fã do Sam Sutile, porque vocês são as vozes marcantes da nossa música, principalmente a música de banda. Então, amém, obrigado por nós estarmos aqui juntos hoje e, de alguma forma, poder ajudar essas pessoas. Então, assim, ó, que Deus nos dê vida longa para poder cantar, se divertir, jogar futebol e, ao mesmo tempo, ajudar as pessoas. Gurizada, imagine você em casa agora. Quanto você pagaria para ir num bailão do Magrão e do Negão? Cara, se tu é 20 pila, então, ó, tu vai ter o bailão em casa, gurizada. 50 pila, vai lá, deposita, que esse dinheiro vai ser bem aplicado para todo o pessoal lá. Ah, que quando você vê lá que a banda foi um espetáculo... Pô, tem o pessoal de apoio lá atrás que tá precisando. Beleza, gurizada? Vamos apoiar aí. Tenho certeza que Deus dará em dobro pra cada um de vocês. Amém. Amém. Se toca essa moda é o nome da canção e a gente traz pra vocês agora sim, ó. Dale. Tá buteando, moço. Ô, Peter, essa é a batida. Bolagem. Eu não penso em nada, só penso em mim. Saí decidido que não vou pensar nela. Mas que ironia, já tô falando dela. Hoje, só hoje eu saio sozinho trabalhar. E vou ficar no meu canto aqui nesse bar. Pra me curar, juro não ligar pra ela. E aí? Mas de repente um desgamado sofrendo na mesa ao lado. É das piores do mundo. Que é pra acabar com tudo. Oh, vamos cantar todo mundo junto em casa, assim, ó, cima. Se toca essa moto, o coração balança. De corpo cheio, ainda tem esperança. Fecha os olhos pra esquecer, mas lembro dela. Penso nela. Se toca essa moto. Esqueço, oh meu Deus, eu prometo.
Quem não abriu cerveja em casa ainda pode abrir. Em casa, nós não podemos abrir hoje aqui, né, negão? Ah, não, não dá. Não dá. Os homens estão por aí, né? Vontade não falta, né? Vontade não falta. Despôs. Quem sabe, né? Despôs, né? Despôs. E quem sabe depois nós vamos começar a cantar aquelas bem, né? É. Porque o pessoal gostava muito. Sandro, o Sandro é um cara que acompanhou nós muitos anos, né? Acho que toda a carreira nossa, juntos, eu e o Negão, o Sandro acompanhava. E ele... Eu posso contar uma coisa aqui? Pode contar, né, cara? Fugia da concentração pra ir dançar com nós. Ah, umas... É verdade ou não é, Negão? Umas vezes. É. Então, e mesmo assim fez 1000 gols. Já pensou se ele não foge da concentração? Mas, homem, um bailão, cara, é preparo físico, imagina, cara. Ó, o cara tem que ser preparado, né, Sandro? Claro, não tinha pensado nisso. Credo, queima calorias. Será que é por isso que a dupla de Grenal não tá indo tão bem? Eu acho que... Começaram a largar pros bailão nossos. Não, vão tem, aqui, ó, não tá prontinho. Que nem diz o Sandro, vão estar avoando. Ô, o pessoal compartilhando aí, né, Magrão? Legal, sim. Vamos compartilhar aí, vamos fazer doação, gurizada. Pô, 20 pila, 50 pila. Cara... Se eu fosse num show sertanejo, é 100 pila. Cara, mas aqui, ó, com a presença desses dois, essas duas vozes aqui na tua casa, chega lá, bota 100 pila, cara. Fatura um saco de soja lá e bota lá pra gurizada lá e, ó, tá tudo certo, gurizada. Agora o soja tá valendo bem agora. Ah, tá. Perto... 60 dias apaixonados! Começou! Aparecida do Tamoar. Lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo para esquecer. 60 dias apaixonado. Serão lembrados pedaços da minha vida, lembranças do meu passado. Jamais será esquecida a margem dela de um anjo amado. 2 meses passaram logo, é num copo que eu afogo. 60 dias apaixonado. Adeus, Paulistinha, pro meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Pelas madrugadas, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arreio o burrão, cortando o estradão, sai a galopar. Eu não me escutando, o gato berrando, sabia cantando no Jequitibá. Quem sabe faz ao vivo, gurizada. Mãezinha, já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Essa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço cantar, o galo cantando, o lindo piano no escurecer. A lua prateada, clareando a estrada, ardeu como olhada desde o amanhecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci e lá quero morrer. Isso aí dá pra dançar também, né, Sandro? Claro que dá. Viu, gente? Tem música que nós cantava na época, isso mais ou menos há uns... Minha nossa, negão, uns 8, 9 anos atrás já, mais, né? E a gente não lembra mais as letras, Sandro.
E às vezes aí um puxa um pouco na frente, um pouco, né? É. Vamos lá. Um grela o zóio pro outro, e como quem diz, é por aqui, meu garoto. Meu, é que nem junta de boi, um sempre vai na frente, outro vai lá, vai indo. Maravilhoso, gente. Maravilha. A gente quer, com muito carinho, agradecer a todos vocês que já nos prestigiaram com a sua parte financeira e deram um aporte muito especial durante a semana toda. Daqui a pouquinho a gente vai estar falando o nome de todos os apoiadores, os amigos que a gente tem, os parceiros que a gente tem. Tá todo mundo ligado, né, Magrão? É verdade. Podemos falar agora um pouco? Pode ser, tu que sabe. Um pessoal muito bacana que atendeu a gente super bem e prontamente nos deu uma abertura muito bacana foi o pessoal da cooperativa Sicredi. Eles abriram uma conta pra gente, foram muito especiais conosco, amigo Rogério Steffen, o Sidney, todo o pessoal bacana, seu Fernando, pessoa extraordinária. Obrigado pelo Sicredi, depositaram, inclusive, uma verba pra gente poder depois transferir ela em alimentos pro pessoal, né? Então, obrigado pelo carinho. Outro pessoal bacana, Negão, é o seu Leonor e também o Júnior. Becker. Das lojas Becker, gentilmente, depositaram uma bela quantia para que a gente possa transformar em alimentos. Um beijo muito especial a todos os colaboradores, né? Associados do Sicredi e colaboradores da Becker. Deixa eu mandar um grande abraço pro pessoal lá de Santa Cruz, Negão. Santa Cruz do Sul. Lá no Like Club. Já tocou lá, não? Sim, sim. Tem um pessoal muito bacana lá também, né? O Robson, que é um amigaço da gente, está contribuindo para que essa noite se tornasse uma noite especial para as famílias dos técnicos da música e também aos motoristas. Obrigado de coração a todos vocês. Tem uma música, Sandro, que tu lembra que nós cantávamos, Negão, depois do futebol. Sempre quando nós estávamos aí na região, que o Sandro estivesse aí pela região, eu tenho uma camiseta tua que tu me trouxe do México, lembra? Ah, aquela vale mais, né, cara? Tá lá aquela camiseta ainda. Sim. Como é que era o nome? Dos Jaguares? Dos Jaguares, do Jaguara. 23. Eu top aquela camiseta. Vai, show de bola. Eu tenho guardado até hoje, a Chalene seguida, viu, o que tu quer com essas camisetas? Tá louco, isso aqui vem do Sandro. Mas quem é o Sandro? Mas tu não sabe aquele que fez mil gols. Ah, esse eu conheço. Essa canção nós cantávamos, lembra, Negão? E é linda demais. A gente quer homenagear a todos os motoristas dos ônibus das bandas, dos caminhões das bandas, e a todos os motoristas de boleia de caminhão que por tantas vezes a gente cruzou por vocês e a buzinada pegou, o a mão pegou, o abraço pegou, vocês simplesmente paravam para ver como a gente estava, né? Para a gente dar daqui a pouco até fazer uma palhinha, né, para o motor dos caminhões. Então, essa canção a gente quer ofertar para vocês e ela começa assim, ó. Puxa aí. Cada palmo dessa estrada eu conheço bem. Vou levando minha vida neste vai bem. Não tem chuva, não tem sol. Não tem noite, não tem dia. Cada cidade que passo leva. Quantas estrelas já vi?
Isso aqui é pra todo mundo que curtia a gente naquela época. E a gente gostava de cantar essas músicas antigas porque faziam parte da nossa história, né, cara? Esses 27 anos de carreira que temos juntos, né, negão? Mais ou menos uns 14 a gente cantou junto, mas de totalização de canções. Essas canções que a gente tá cantando fazem parte da nossa história. E essa aqui é uma delas, ó. Outra vez eu cheguei tarde e te encontro acordada e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outra mão e o sono de outra cama, mas me abraça com ternura e jura que me ama. Tenho te esquecido tanto nos lugares onde andei, já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa, então minha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei. Canto do sofá. Que show, gurizada, que show. E tá apenas começando, né, Magrão? Ei, isso. Coisa linda. Magrão, então deixa eu agradecer a três apoiadores da página do Santo Sutile, que também fizeram doações aí pra que a gente possa ajudar. Dale. Que são Semente Ros, obrigado e parceria. A KTO, tá precisando lá, quem sabe, ganhar uns pila lá, vai na KTO, underline, KTO Brasil, e aposte lá. Os pila lá que você pode ganhar. E mais, Água Mineral Sarandi. Também fizeram a doação aí, que vai ser totalmente revertida aí por essa nossa classe aí. Maravilhoso. Maravilha. Vai lá, Magrão. Viu, negão? Um cara bacana, muito especial também. O Gerson, lá de Chapecó, né? Claro que sim. O Gerson, grande parceiro da gente, da clínica Virtuosa, né? Pensa numa clínica que o Gerson tem lá. Tem uma sete já. Graças à mulher dele, porque tinha, não... Se não, ele... Gerson. O Gerson só sabe fazer feijoada, inclusive tá grudado numa lá, né? Beijo, Gerson, obrigado pelo carinho. Pessoal lá de Chapecó, obrigado demais. Já tá? Tem uma filial em Erechim já. Que legal. Isso aí, Gerson. Por falar em Chapecó, deixa um grande abraço a todo o pessoal da R2M, que é o Márcio e também o Rui, né? Show. Eles têm o Tchau Mosquito, pra quem não consegue. Tu usou bastante Tchau Mosquito. Tchau, mosquito. Claro, porque os bichos te pegavam, tu de magrão, não tem repelente. Hã? Não, lá em Rondinha nós matava chinelada mesmo, rapaz. Ô, moçada bacana, um grande beijo. Eles têm uma toalha umedecida top. A minha filha usa a toalha umedecida lá da R2M. Grande beijo pro Márcio e também pro Rui. Fizeram uma colaboração muito especial junto com a gente. Obrigado, viu? Vocês são um show. Maravilha. Vamos cantar? Vamos mais uma. Agora é o seguinte, gente. Já que... Nós temos que relembrar algumas canções da gente. Tá esquentando aqui já, porque nós queremos relembrar, né, essas canções pra vocês. Começou. É. Tem essa canção aqui que fez um sucesso muito bacana na carreira da gente, né? Sim. Vamos lá? Relembrando os tempos da... Quando a gente tava lá na Argentina. Falar em Argentina, a galera tá tudo ligado lá, né, Magrão? Olha que tal, como te vai, você? Um saludo a todos os irmãos argentinos que estão... E os celulares, lá, né? Celulares. Viu, deixa eu contar a historinha então pra você. A primeira vez que nós fomos pra Argentina, daí nós não sabíamos, até hoje não sabemos nada de espanhol. Mas, pelo menos, a gente arranha e sabe que, né, a gente não vai ficar a dever quando eles fazem alguma pergunta pra gente. E eu me lembro até hoje, cara. Nós descemos do ônibus...
E daí eles pediam algumas coisas para nós, para ficar de lembrança, né? E daí quando desceu o negão desceu por último, chegou um gurizinho desse tamanho assim, disse assim, olá, tio, olá, moro, olá, ora, moro, me regala uma remera. E o negão olhou para ele, vou te regalar o ouvido, piá. O que tu tá achando? Ter... Mal cheguei na Argentina, já quer que eu me regale alguma coisa, tio? Coisa boa. Não compreendo, tá que nem o Tevez. La pergunta? La pergunta, por favor, repita. Vou te regalar uma orelha, piá. Coisa Vamos boa. Lá. E essa canção fez um sucesso muito bacana. Um beijo a toda a Argentina, que a gente ama de coração. Dale. Simbora! É que as mulheres pensam que é de pedra o meu coração. E não tem saudade, não sofre paixão. Não padece angústia e não guarda tristeza. Se algum dia ainda gostar de alguém, vou ver se não calma. Mais juras, nunca mais eu amo. E antecipa o jogo de cartas na mesa. Dale! Fala, Germano! Quem quer de celular? A galera de casa, vamos arrastar a botina. A última vez que eu me apaixonei, apaixonar. Talvez você seja diferente da outra pessoa. Não me dê cobranças, goste numa boa. Mas eu tenho medo de outra vez amar. É que as mulheres pensam que é de pedra o meu coração. E não tem saudade, não sofre paixão. Não padece angústia e não guarda tristeza. Algum dia ainda gostar de alguém, vou ver se não acabou. Não compro mais juras, nunca mais eu amo. E antecipo o jogo de cartas na mesa. Regula! Tem mais uma bonita que a gente gravou. E a voz do negão nessa canção ficou um espetáculo. Quer ver? Sim! Dale, página virada! Não quero mais o seu amor, por isso eu peço por favor, vá embora. Eu não quero mais te ver, você só me fez sofrer. Vá embora. Os meus sonhos de amor, um a um você matou e agora pede pra brigar. Hoje eu não estou feliz, não quero mais saber de ti. Agora é sua vez de sofrer e chorar. O seu amor, por isso eu peço por favor, vai embora. Eu não quero mais te ver, você só me fez sofrer. Vai embora. Os meus sonhos de amor, você matou e agora pede pra brigar. Hoje eu não me sou feliz, não quero mais saber de ti. Agora é sua vez de sofrer e chorar. Só não vou ter página virada.
céu. Lá na Argentina é parre na vuelta. Parre na vuelta. Ué, parre na cebolta. Beijo pra todo o pessoal da Argentina, principalmente da região de Misiones, né, Negão? Claro que sim, claro que grande sim. Grande beijo pra toda Misiones. Gente, tem muita gente comentando no YouTube. Nós temos agora, nesse momento, com a página do Negão e também a nossa página juntos, 56 mil pessoas assistindo no YouTube. Maravilha. Então a gente quer agradecer o carinho de cada um de vocês. Tá quase, Sandro. Viu? E avisa. Quanto tem no Face já? 25. 25 no Face do Sandro, tá? Então 25 mais 26 são 51, não são? Um abraço, pessoal de Passo Fundo aí. Tamo junto, pessoal da Sotigol aí, ó, gurizada. Vamos meter com força aí. Claro que sim. Vamos lá. Vamos nessa. Mandar um abração também ao pessoal todo da região inteira. E a gente quer deixar um carinho muito especial a todo o pessoal das rádios que deram um apoio muito especial pra gente, né? Pessoal da Cidade de Canção, obrigado pela parceria. Pessoal aqui da 88, né? Pessoal da Mais FM também, da Sucesso aqui da 88 e também da Mais FM. Obrigado pelo carinho de vocês. Vocês são show de bola. Maravilha. Tá bem? Pessoal lá de Sobradinho também, tá ao vivo na rádio lá, né? Sim. O Everton e todo o pessoal da Jacuí, obrigado pelo carinho. Inclusive é aniversário, né? Aham. Uhum. É, da Jacuí. Pessoal muito FM querido Sobradinho. E muito bacana, Negão, também da 97.7. Obrigado pela força, pelo apoio que vocês deram pra nós. Maravilha. Foi muito legal. Obrigado demais a todo o pessoal da 97 também. Maravilha. Tá bem? Vamos cantar? Vamos ver pra todo mundo. Viu? Agora vamos fazer aquelas marditas. Uma, pelo menos. Pode ser. Essa aqui é boa. Pode ser. Essa é boa. Começaram, agora sim. Isso aqui é quando ela já tinha segolhado um pouco, né? Começa assim. Nem mesmo outro rosto bonito me faz te esquecer. Nem mesmo o sabor de outra boca te substitui. Nem mesmo dos momentos nos braços de alguém fará com que eu seja outra vez o mesmo que fui. E aí? A vida tem horas difíceis pra gente passar, pedaços quase impossíveis pra se entender. Porque uma coisa estranha marcou nosso fim. Um pobre qualquer foi tirá-la de mim. Se nem mesmo Deus me tirou de você. Você. Oh, João Mineiro Marciano. Mineiro Marciano, eterno João Mineiro Marciano. Coisa linda, né? Coisa linda. Ah, bom demais. Vou mandar um abração muito especial e eu sei que essa música eles gostaram. Dona Sandra e o seu Ivo. Opa, show de bola. Lá em Novo Hamburgo assistindo a gente. Um beijo, Sandra. Um beijo, Ivo. Obrigado pelo carinho. E eles também contribuíram, Negão, para a causa da gente. Maravilha. Depositaram um valor muito bacana, significante até. Obrigado demais pelo carinho de vocês. Ivo, Deus abençoe você. E todo o pessoal da Nocoquímica aí, que a gente tem um carinho enorme por todos. Pode ser seu Osmar, gente boa. Beijo pra todo mundo. O Márcio. O Galinho. O Galinho. Melhor motorista do mundo, ele e o Fumaça. Fumaça, sim. Só não dá pra botar no mesmo caminhão. Vão de dois, meu irmão, vão de dois. Ô, Magrão. Um beijo, gurizada. Mandar um abraço pro Ninho também, né, nosso parceiro. Ô, né? Ninho, velho, da Rondinha. Nós, Ninho, um grande abraço aí, tamo junto, parceiro. Tem amigos em todo esse Brasil afora aí, né, Sandro? É. O pessoal lá de Florianópolis também tá ligadinho, né? O pessoal lá do oeste do Paraná, todos os meus familiares estão lá ligadinhos também. Meus irmãos, minhas irmãs, né? Maravilha, obrigado pelo carinho. O pessoal lá de Toledo, no Paraná, tá ligadinho também, né? Coisa linda, Cascavel, bom. O Paraná, véio, é a nossa terra. E eu só tenho motivo pra agradecer o carinho de cada um de vocês aí. Valeu. Vamos cantar, Negão? Vamos lá. Vai, puxa essa aqui que é boa demais. Simbora. Não gole outro o nome dela, né? Essa. Vamos lá, Boninho. Meu Poxa, Deus. Thank you.
gente. Tá no Snaps. Deixa eu mandar um abraço muito especial ao pessoal da Toso. Amigo Pedersete, acabei de falar do Pedro e ele me ligou aqui. Uma coisa ele quer. Pedro, um grande abraço bem especial a todo o pessoal da Toso. Rafael, né? Claro que sim, o pessoal da Demarco, né? O pessoal da Demarco, claro. Obrigado pelo carinho do Rafa e também do Pedro. Do Pedro. E todo o pessoal da Toso, obrigado demais pelo carinho. Obrigado de vocês. Mesmo. Show tá de bem? Bola. Tamo junto, gurizada. Amém. Tem uma canção agora que a gente quer cantar pra vocês que o pessoal já pediu 3 vezes aqui, porque o William tá tudo na produção lá. Ele fala lá pra gente ouvir aqui. E às vezes não consegue compreender tudo o que ele quer. Mas ele pediu uma canção, negão, que nós gravamos há muito tempo atrás. Foi um sucesso bacana na carreira da gente. E nós vamos fazer agora pra vocês, que é Tome um Copo de Cerveja. Por falar nisso... Não, então deixa que eu tomo. Eu copo, eu posso vou pegar, tomar. Então vou pegar aqui uma água. Aqui no lado, né? Tu viu? Nós dando exemplo, né, Sandro? Mas... E tu grudando essas coisinhas aí. Não, cara, mas ó, pra mim aqui tá junto com vocês hoje aqui, cara. Não, eu só tô falando isso porque eu tô com uma inveja de ti. Uma inveja, cara? Inveja branca, né? Tu não estudou... Viu, tu estudou, eu joguei futebol, né, cara? Então agora eu posso tomar, né? É, grudado. Não, o pior do jogador é o seguinte, né? É. Que quando jogava futebol... Bebia, aí parou de jogar, parou de beber. Não dá pra entender, né, cara? Não dá, né? Esse ser humano... É, eu vi o Perdigão do jeito que ele tá. Ah, sim. O Perdigão fizemos uma festa lá em Vacaria com o Negão lá. Nós tínhamos uma música e ele só cantava. Oi! É, só pegava no... Pelo rabo. Tome um copo de cerveja aqui comigo. Nós vamos cantar. Bom, de pé, Negão. Se espichar um pouco... Tome um copo de cerveja aqui comigo e conta tuas mágoas para mim. Mas se for chorar, não faça cerimônia ao recordar um grande amor que foi ao fim. Foi nessa mesa que chorei um certo dia e minhas lágrimas rolaram pelo chão. Até pensei que o mundo inteiro acabaria. Hoje é você quem chora toda essa paixão. Tome mais um copo de cerveja, fique um pouco mais nos braços meus. Vamos esquecer nosso passado, lembrar que um dia eu fui seu namorado. E o que passou daremos nossa. Mais um copo de cerveja, fique um pouco mais nos braços meus. Vamos esquecer nosso passado, lembrar que um dia eu fui seu namorado. E o que passou daremos nosso adeus. Tem mais uma canção que nós gravamos, acho que foi a primeira da nossa história essa aqui. Por aí, né? Essa canção. E hoje a gente escreveu o Marcelinho, que é um guri muito bacana, né? Filho do Neri. Veio com essa canção pra nós e nós olhamos a canção. A história dela era muito bonita. E essa canção fez com que nossa história, da maneira como vinha vindo, pudesse mudar, sabe? E tu compartilhou isso, né? E ela começa assim. De hoje em diante vou tentar te esquecer. Tira do peito esse amor que me incomoda. Te dei meu mundo, minha vida por inteiro. Fui passageiro dentro do seu coração. Mas te arrebenta este peito apaixonado. Pra te esquecer, peço ao garçom mais cerveja. Deitamos juntos, solidão e eu na mesa. E acordamos tão distantes de você. Se preocupe, de hoje em diante vão sair da sua vida. Que seja agora a nossa eterna despedida. Vou colocar um outro alguém no seu lugar. Não se preocupe, faça da vida o que você bem quiser. Mas não esqueça, esteja onde estiver. Quem dessa dona deste pobre coração. Coração.
Coisa linda. Tudo ok aí, gurizada? Cara, o pessoal da produção falou que estão pedindo foto 3x4 e tu que é jeito, negão. Mas agora já. A mais pedida de todos, é isso? Ô Magrão. Não, vamos fazer já. Ô Magrão, posso chamar um cara aí que é o cara é bom, piá. Hã? Me fez famoso. Dale? É. Brunão, chega aí, Brunão. Bruno, vem cá, Bruno. Vem. Bruno é o cara aí que cuida todas as redes sociais do Santos Sotile, cara. O cara é o... Olha aí, ó. Dale, Bruno. Brunão. Bruno é gente boa pra caramba. Ó. Aí, Brunão. Cara, valeu, primeiro Bruno. Eu queria dizer, cara, que é uma satisfação. Estão escutando bem? Estão escutando bem? Acho que estão. É uma satisfação estar aqui junto com vocês, cara, produzindo todo esse espetáculo. Cara, desde que a gente criou a página do Sandro, Negão e Magrão sempre estão na nossa playlist, nas nossas piadas. Cara, e ver isso aqui hoje é o sentimento de todo mundo que está em casa ali, cara. É uma satisfação enorme. Cara, Alemão. Viu? A gurizada nos comentários do Facebook só pedem aquela, viu, cara? Só pedem aquela. Foto 3x4. Manda um abraço também pro Badim, que não para de falar lá nos comentários. Badim. Eu tô vendendo de cuca, não sei o quê. O Badim, Alemão. O Badim é o Colonho, né? Colonho. O Colonho. Gurizada da página lá, caiu a live. No Facebook, volta e meia vai cair e vai entrar em outro link. Então cuidado aí, porque muitas vezes tá ali, tava com 25 mil, daí caiu a live e vai entrar em outro link. Então só pra ficar ligando ali no Facebook. E cuidar os outros canais do YouTube também, né? Isso é importante, você falou, Bruno. Pessoal que tá assistindo a gente em outro canal do YouTube, que não seja o canal do Rogério Magrão ou do Negão, desliga agora. Porque todo esse envolvimento que a gente fez no canal da gente, e tudo isso volta para que a gente possa reverter para as pessoas que estão necessitando. É pouquinho que volta, mas tudo isso que volta, a gente vai reverter para eles. E se vocês estão em outro canal do YouTube, que não seja o do Negão e também do Rogério Magrão, a gente não vai ter esse tipo de acesso. Então, por favor, você que não esteja no canal do Rogério Magrão e Banda, né, e do Negão, vai lá e sai fora e entra no canal da gente para a gente poder compartilhar e também falar quantas pessoas tem, Exatamente. Né, no nosso canal. E no Facebook, no perfil do Santos Sotile. Também cuidar, porque muitas vezes, se tu transmite outro canal, pode mudar o QR Code, QR Code oficial é o que está na nossa live. Então, gurizada... Obrigado, cara. Eu só tenho a agradecer mesmo. Eu sou fã de vocês. Valeu, Brunão. Aplaudiu, Bruno. Show. Ô, Magrão, então a mais pedida, com certeza. Pá, essa aí, cara. Antes de nós cantar essa, deixa eu agradecer os meninos que fizeram um trabalho excepcional para que a gente pudesse transmitir hoje, né? Com certeza. O pessoal da BR Fonia e também o pessoal da Log, que vieram ontem aqui trabalhar. Mas também se não trabalharam hoje o dia todo pra a gente ficar com mega suficiente pra empurrar tudo. Você não ia cair, com certeza, né? Beijo, viu, gurizada? Da BR, Foninho também da Log. Obrigado pelo carinho. Então aí os meninos, né? Dando todo o suporte pra gente. E o Urso também. O Urso também. Vamos fazer? Pode ser? Ela ou não? Acha? Pessoal de casa, podemos fazer foto 3x4 agora e de novo depois, não? Essa aí eu vou cantar umas 14 vezes agora. Viu? E ó, vocês que queriam gravar e deixar esse momento como um momento nobre, né? Pra vocês terem uma ideia daqui um tempo. Porque eu e o Negão, muitas pessoas, Sandro, e eu falo isso pelos teus filhos também, a gente conheceu o Sandro solteiro. Conhecemos os pais do Sandro. E ele aprendeu a gostar da gente a partir dos pais dele, né? Os filhos dele foram nos eventos nossos. E muita gente, Sandro, que a gente conheceu, os pais levaram os filhos com 17, 18 anos, conhecer a banda. Hoje tem os filhos, eles levam eles para tirar fotos conosco, né, Negão? Isso aí não tem preço. Então a gente quer agradecer demais e vamos fazer então foto 3x4. Oh, eu acho! Até o domingo! Imenso sucesso da manhã, é claro, e a gente canta numa boa para você. Cerveja, debruçado sobre a mesa, o copo era minha companhia. Garçom, desce mais um copo de espuma. Eu vou beber a terra e ao dia. Desculpe, meus amigos, se estou embriagado, mas foi aqui que tudo começou. Aqui
conheci nesta mesa, eu a perdi, e hoje chora a falta deste amor. Aqui a conheci nesta mesa, eu a perdi, e hoje chora a falta deste amor. E aí? Vai lá! Eu vou pagar a conta da tristeza, e nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, este rosto é a razão do meu desgosto, é a moça desta foto 3x4. Eu vou pagar a conta da tristeza, e nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, este rosto é a razão do meu desgosto, é a moça desta foto 3x4. Vem cá, legal. Brunão, de cerveja, debruçado sobre a mesa, o copo era minha companhia. Garçom, desce mais um, num pague de espuma, eu vou beber até ganhar o dia. Desculpe, meus amigos, se estou embriagado, mas foi aqui que tudo começou. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje chora a falta deste amor. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje chora a falta deste amor. Eu vou pagar a conta da tristeza, e nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, este gosto é razão do meu desgosto, é a moça desta foto 3x4. Eu vou pagar a conta da tristeza, e nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, este gosto é a razão do meu desgosto, é a moça dessa foto 3x4. Valeu! Apaixonado! Acaba não, mundão! Ô, gurizada, eu tô que nem aqueles. A criançada quando vê um ídolo, assim, um Cristiano Ronaldo, um Messi, assim. Os caras ficam assim, cara. E eu falei, eu tô no lado deles, cara. Rogério Magrão e Negão. Tchê, isso não tem preço, gurizada. Ó, vocês aí, ó, com certeza gostariam de estar aqui no meu lado, ouvindo. E estão em casa, mas aqui presenciando aqui. Amém. Pessoalmente. Show de bola, gurizada. Obrigado pelo carinho. Ó, com certeza o pessoal de casa tá adorando essa noite que a gente gostaria aqui estar num bailão assim, ó, lotado de gente, mas infelizmente não é possível, né? Mas logo, saudade dos bailões, gurizada. Viu, Sandro? Só lembrando que tu tá emocionado aí, não pode se abraçar e nem se beijar, né? O negócio tem que ficar meio longe. Né? Já passou... Eu tô vendo que daqui a pouco ele vai segurar. Já se passou gel, tudo certo. Viu? Essa canção fez um sucesso tão grande, gente, mas tão grande que ela deu o primeiro disco de ouro para nós, isso, né, Negão? Isso aí. Escreveu a nossa história naquela época e junto com o San Marino, que a gente tem um carinho enorme, somos hoje tudo aquilo através do que o San Marino nos proporcionou como dupla, né, e nos dando, deixando brilhar para que a gente pudesse estar como estamos e fazer dessas amizades que a gente construiu coisas duradouras. Exemplo está aí o Sandro. Essa canção, a Foto 3x4, né, Negão, foi regravada por vários artistas nacionais. Vários, tá louco. Gilberto Gilmar regravaram. Gilberto Gilmar, inclusive, né? E também dois grandes amigos da gente, que é o Guilherme Santiago. É, o Guilherme Santiago também regravaram. É, nós podíamos fazer uma homenagem pra eles, né? Pois é, eu não sei se eu sei. O Guilherme é um cara espetacular, tá junto com o Cris lá. O Cris Ribas, é? O Cristiano. Inclusive, o Cris também já me ligou aqui. Diz, ó, Magrão, amanhã, a hora que abrir o banco, a minha verba vai estar lá para ajudar a contribuir com os técnicos da música e também os motoristas das bandas. Show de bola. Obrigado, viu, Cris? Te amo muito, sabe disso. Obrigado pela parceria. Guilherme Santiago chegando agora sim para vocês e a gente interpreta uma das melhores canções dos meninos. Quer ver, ó?
Agora sim! E olha eu aqui, pela décima vez tô passando na frente da casa amarela. Se algum vizinho me denunciar, a culpa é dela. De ex-namorado agora eu tô virando suspeito. Olha o meu desespero, tô fazendo amizade com o vigilante pra me explicar. Meu problema é amor, tô sofrendo, eu não tô querendo roubar. Mas diz isso uma coisa, de quem é aquele carro preto na frente da casa amarela? E aí? E o vigilante tá mandando aguião. Não vale a pena eu ficar passando mal. Tem só 3 dias que ela me deixou. Faz mais de 1 mês que esse carro preto busca o meu amor. E o vigilante tá mandando aguião. Não vale a pena eu ficar passando mal. Tem só 3 dias que ela me deixou. Faz mais de 1 mês que esse carro preto busca o meu amor. Agora acabou. Beijo, Cris. Beijo, Janda. Todo o pessoal bacana aí, Deusório, Porto Alegre. Beijo, Guilherme. Pra dona Ana, né? Puguize. Beijo pra todos vocês. Sante, beijão pra dona Roberta também. Beijo pra todas as crianças. Maravilha. Vocês são show de bola. Oh, e agradecer também a audiência de todos os boleiros aí do interior aí que. Maravilha, que todo mundo ligadão, né? Pô, que pessoal que tem um carinho muito grande por ti, Negão, por ti, Magrão. Enfim, que gosta de um verdadeiro bailão, né, cara? Então, assim, ó. Muitos foram colegas meus e muitos aí pediram, mandam um abraço. Mas são muitos abraços, mas todos aí sinto um abraçado por mim, pelo Magrão, pelo Negão, enfim, por todos da banda aqui, ó. E vamos aí, ó, vamos colaborar aí, gurizada. Estamos aí. Né? Viu, Sandro? Tu falou em boleiro. Vou mandar um abraço especial ao nosso grande amigo Pedro Henrique, jogador de futebol. Isso. Ele tá lá na Turquia. Turquia, tá isso. Tá de madrugada mesmo. Lá com a patota lá, disse que deram um nó no treinador e estão tudo dentro de um quarto só lá, virado no Janho. E que? É. Beijo. Ô, bicho, valeu, Pedro Henrique. Um abraço, cara. Ai, tá. Outro goleador. Outro fã goleador. De você. Outro fã de vocês, o Alisson, goleiro da seleção brasileira. Maravilha, o Alisson. Grande Alisson. Liverpool. Ah, tomou gol do Santos Sotile, né, cara? Pra ele foi currículo, né, tomar gol do Santos Sotile, né? Tem isso também, né? Viu, posso contar aquela por falar em ídolo, gente. Nós estamos falando nos ídolos aí. O Alisson é um dos ídolos da gente também, como o Guilherme e todos os outros que a gente falou aqui. O Sandro, eu tenho uma historinha pra contar do Sandro aqui, como eu contei do Negão antes. O Sandro contou um dia que foi jogar contra o Internacional. E ele era tão fã do D'Alessandro... que quando o D'Alessandro entrou no campo, ele tremeu a perna. Cara, eu queria pelo menos dar um abraço nesse cara. E daí, quando o D'Alessandro pegava a bola, ele ficava aqui, ó. Só pra ver o D'Alessandro com a bola, né? Isso é verdade que tu me contou. Daí, aí o Sandro, o seguinte, foi correr atrás dele, mas não pra marcar, só pra acompanhar ele, desde que é vaca. Pra aparecer na foto, né? Pra aparecer na foto. Meu ídolo indo com a bola. Só pra vocês, ele não trupica no D'Alessandro. Trupica no D'Alessandro, os dois caem, ele cai em cima do D'Alessandro. Buf! Em cima do D'Alessandro, o D'Alessandro olhou pra ele. Gringo, putinho, viadinho. Sai de cima de mim, gringo, putinho, viadinho. Eu falei, não passa nada, tranquilo. Eu me lembro que tu me contou isso faz anos, né, Sandro? Magrão, vou mandar um abraço também, ó. Galera aí que tá junto com a gente, né? Pessoal aí da Vila Sírio. Né? Pessoal da Sociedade Ipiranga, grandes amigos da gente. O Ismael, né? Gente Ismael, boa, né? Nosso claro, presidente. Joel, ajudando a gente, o pessoal da Vila Sírio. A gente tocou várias vezes lá, né? Obrigado pela contribuição aí, todo o pessoal da Vila Sírio. Maravilha. Semente Rosa ali, ó. Show de bola, brigadão. Obrigado. Também o pessoal da Casa Clima, Negão. Casa Clima, pô. Galera aí tá mandando uma verba maravilhosa aí pra gente. O pessoal trabalha com essa instalação aí de luz solar, quer pagar barato, chama a Casa Clima. Beijo, claro, beijo especial. Sim. Mandar um beijo muito especial ao pessoal de Igrejinha. E eu tô falando nada mais, nada menos que o Jorge Bischoff, meu amigo particular, amigo de muita gente, e contribuiu junto com todo mundo aí para que a gente pudesse estar aqui e também transformando
a vida dos meninos que são da técnica da música, também os motoristas, dias melhores, né, com a família, de poder sobreviver, se alimentar. Então, Jorge, nosso carinho, nosso abraço, nosso respeito para ti, obrigado de coração. Messias, lá de Gramado, Messi, beijo bem especial, todo pessoal bacana, vocês são show. Grupo do acampamento todo. Maravilha. Vamos cantar? Vamos que vamos. Essa aqui é boa de cantar. Vamos meter. Será vamos que meter. É? Será que é? Capaz que não. Vamos acho meter. Que dá pra dançar. Puxemos, grisado, vai. Não vendeu, não troca. Essa cama não dou. Nela há muito tempo a gente fez amor. Não vendeu, não troca. Essa cama não dou, não dou, não dou. Ela tem um jeito cheiro desse amor. Simão! Essa cama não dou. Nela há muito tempo a gente fez amor. Não vendo, não troca. Essa cama não dou, não dou, não dou. Ela tem um jeito, cheiro desse amor. Não vendo, não troca. Essa cama não dou. Nela há muito tempo a gente fez amor. Não vendo, não troca. Essa cama não dou, não dou, não dou. Ela tem um jeito, cheiro desse amor. A gente recordar que o pessoal dançava bastante com nós, negão. Essa aqui lá na Argentina o pessoal gostava muito. Eco. Quando começava esse solo aqui, ó. Ah! Pra quem pintou o cabelo aí, gente? Eu quero descobrir o nome da safada que me levou pra noite até de madrugada. Amanheceu comigo lá na minha cama. No outro dia eu vi que foi multiplicado.
Tamo aí de novo? Estamos de volta. Bem, amigos. Ao vivo. Gente, deixa eu falar pra todo mundo o que aconteceu. Como nós estamos com um gerador aqui, caiu a rede na região inteira aqui. Então, nós ficamos sem luz e nós achamos que não estava com luz. E, na verdade, caiu a luz e aí a repetição que vem dessa luz para cá da internet caiu junto. Mas o pessoal já solucionou e estamos aí. E eu tenho uma coisa para dizer para vocês. Cada vez que cai a internet, nós vamos cantar meia hora a mais. Guru! Gurizada! Azar de vocês, chega, né? Chega, João. Viu? Daqui a pouco nós vamos... E tá programado 5 quedas ainda. Coisa boa. Deixa eu mandar um abração muito especial ao Janda, tá bem? O Janda acabou de passar para nós aqui através do Cris, que vai contribuir também, né? E já maravilha. Contribuiu. Obrigado, Janda, pelo carinho. Os fanáticos, beijo bem especial pros fanáticos. Tem um slogan dos fanáticos, não tem, Nene? Tem, o Nene que inventou esse slogan, eu tenho que falar. Vem cá, Nene. Viu? Gente, Rações Pastre é uns amigos que nós temos lá em Concórdia, ali na região de Caravaggio. Sociedade, cara. E eles montaram um grupo chamado Fanáticos por Rogério Magrão e Bando. E eles vão em tudo que é show da gente, não perdem um show. E, Negão, já cantamos... Eles, aí, de tão grande que ficou a turma, né? Eles queriam levar nós para cantar um dia lá. E aí levaram nós para cantar. E daí disse, mas nós podíamos convidar o fulano, o ciclano, o beltrano. E daí isso foi indo. E daí eles disseram, viu, mas vai ficar caro demais para nós. Os guris vão vir cantar para nós, não vão ter que dar janta para todo mundo, não vai dar certo. Vamos vender ingresso. Total, venderam 1.100 ingressos. E daí nós fomos cantar e cantamos o quarto jantar dos fanáticos já. E antes do jantar, Sotile, Negão, tô te convidando, vocês dois, para vocês irem no jantar e nós temos um futebol antes do jantar. Futebol aí, comigo. Futebol aí é comigo, pega, né? Fogo. Né? E o Nene montou um slogan para Rações Pastre, porque eles têm vários chiqueirões, né? E as rações são... nesse pessoal que é consignado deles, eles levam as rações. E o Nene montou um slogan que é assim, ó. Rações Pastre. O seu porquinho roliço é o nosso compromisso. Coisa linda. Beijo pra todos os fanáticos. Beijão. Obrigado pelo carinho de vocês. Ô Magrão, mandar um abraço aí pro Gago Bikes. Claro, galera. Obrigado, do Gago Bikes. Obrigado, André, aí pela parceria. Márcio também. Toda a família Zandoná aí, que é da Água Mineral Sarandi, que fez a doação também aí. Obrigado, toda a família Zandoná aí. Vira. Pô, Barra Funda aí, todos os meus amigos aí, presente aí, junto com nós aí. Mandar um abraço pro pessoal de Chiapeta, que tá aí ligadinho. Magrão, obrigado. Aqui pertinho aqui, né? O Alex, toda a família aí. Né, Nene? O Alex estão lá, fizeram um churrasco. Diz que estão que nem, assim, um gato assustado, um cachorro, cada um num canto. Mas estão lá curtindo. Beijo muito especial pro Dr. Jackson, cara muito especial, pessoal de Ibirubá, representando Ibirubá. Beijo, Jackson, demais. Obrigado pelo carinho de contribuir com a gente, né? Esse é o doutor. Deu uma baita contribuição pra gente, o nosso oftalmo, né? Um beijo, Jackson. Inclusive, tá aqui com a gente. Obrigado pela presença, viu, Jackson? Maravilha, seja bem-vindo aqui conosco. A Semente Rose, cara, ó, boné de firma aí, a Semente Rose também ajudando, contribuindo, pô. Pô, show de bola, só obrigado. Só faltou aquelas outras coisas, né? Pra tontear vocês. Aqueles mais fortes, ele tá, né? Tá tomando esse tareco. Ah, ele tá grudando. Vamos lá! Misturinha é o nome da canção, a gente traz assim, ó. Ho! Dale! Uá! Voltamos! Mas quem é que não tem uma ronda pra equilibrar a vidinha? Arroz com feijão em chula sempre é bom, uma misturinha. Mas quem é que não tem uma outra pra equilibrar a vidinha? Arroz com feijão em chula sempre é bom. Olha a misturinha aí, assim, ó! Começou bailando, daqui a pouco eles vão ter que atar o seu.
ele leva outra pra comer fora. E depois um bom cineminha. Chega em casa sujo de graxa, quebra o carro só de mentirinha. Mas quem é que não tem uma roupa pra equilibrar a vidinha? Arroz com feijão enjoa, sempre é bom uma misturinha. Mas quem é que não tem uma roupa pra equilibrar a vidinha? Arroz com feijão enjoa, sempre é bom uma misturinha. Sujo de graxa, quebra o carro só de mentira. Mas quem é que não tem uma conta pra equilibrar a vidinha? Arroz com feijão em chuva, sempre é bom uma misturinha. Mas quem é que não tem uma conta pra equilibrar a vidinha? Arroz com feijão em chuva, sempre é bom uma. Eu tenho que mandar um abraço, senão eu não vou chegar em casa hoje. Pra minha esposa, a Daniela. Tá, vamos fazer esse minha... momento. Então, faz um solinho daqueles de homem apaixonado. Declamar a poesia. Filhas. Ó. Eu quero declarar essa linda poesia. Duda, um beijo. Isadora, Yasmin, Dani, um beijo. Obrigado. Tamo junto, tá? Show, legal, bola. Aproveita. Amo vocês. Hoje não vai precisar entrar de ré em casa. O Sandro chega em casa e entra de costa, né? Não, é que nem aquele cara... Se é hora de chegar, não. Tô levantando agora, mas tô indo pro carpinho um pouco. O cara chega em casa 3 da manhã, é hora de chegar. Não, só vim pegar o violão e já tô voltando. Aproveitando então esse momento, quero mandar um grande abraço muito especial pra minha mãe, querida mãezinha, que tá assistindo a gente, minha sogra, dona Catarina, um beijo muito especial. Beijo muito especial para as minhas duas filhas abençoadas, né, e que dão uma alegria excepcional para nós lá em casa, que é a Letícia e também a Luíse. Todos os primos que estão com a Letícia agora assistindo também. Minha esposa, beijo muito especial, te amo muito, você sabe disso. E a todos os amigos que a gente construiu no longo da nossa história, que fazem parte da nossa família, obrigado pela presença de vocês. Claro que sim. E já vamos aproveitar o ensejo, né? Quero mandar um abraço especial à minha esposa que está aqui presente também. Tá cuidando aí do negócio da life aí, né? Obrigado, meu amor, tu sabe que eu te amo. Eu quero dedicar também essa live especial a todos os meus primos, meus parentes aí que estão espalhados por esse Rio Grande do Sul e por esse Brasil. Pessoal lá de Rondônia que tá curtindo a gente, meus primos lá. Pessoal lá da Bahia, meus primos também. Pessoal de São Paulo. Quero mandar um abraço especial também a todas as gurias das Serras Gaúchas que estão aí, né? São colegas da minha esposa, obrigado pelo carinho. E a cada uma das pessoas que, de uma forma ou de outra, né, Magrão? Sempre nos apoiaram e estão ao nosso lado. E estão aí doando. A galera tá mandando o seu like, curtindo. Muito obrigado. Amém. Mesmo. Que Deus ilumine sempre a nossa amizade. Que Deus nos ilumine e que a gente possa passar por todo esse turbilhão que está acontecendo aí. E todos sermos vencedores, tendo fé em Deus, acima de tudo, com toda certeza. Coisa boa, negão. Aproveitando também, mandar um abraço a todos os contratantes da gente, né? Claro que sim, que também estão... Né? Isso. Então, também um grande abraço pelo carinho de vocês e também obrigado, né, pelo carinho de vocês. E sejam sempre muito queridos conosco e continuem sendo essas pessoas maravilhosas que vocês são quando a gente chega na casa de vocês. Muito claro, obrigado. Que sim. Show de bola. Vamos cantar. Que vem lá. Último adeus. Agora o bicho vai pegar. Eu acho que não, acho que agora é o franguinho na panela, né? É isso aí, pega a viola lá, né? E o Guilherme tá assistindo nós. Pega a viola e agora te desdobra. Acabou de me mandar um recado aqui, ó. Magrão, tô assistindo vocês. Um grande beijo, Guilherme. O Santiago também tá assistindo a gente. Tá, beijo, Guilherme. Viu, tu é nosso, tu não vai lá pra cima. Não, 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 não. Tu é aqui do sul, cara. Não, Paludo vai. Lá de Erechim tá assistindo a gente também. Ô, Paludo, velho, obrigado pelo carinho. Paludo! Show tá de bola. Vamos fazer a franguinha na panela? Claro, e ó.
Santi! Que o homem já pegou a viola. Na gurizada do sopro, vocês estão me devendo uma música pro Santiago, vocês sabem qual é que é, né? Tá, Santiago, não vou te falar mais nada. Lá com a turma de trás, essa aí. Tá bom? Franguinho na panela, assim, ó. Grudel. Frigido. Viu? Aproveitar, vamos fazer de viola. Luiz. Tá aqui já. Tá aí na mão? Tá na mão, já pegou ela. Então gruda valendo, vai. Vambora. No recanto onde moro é uma linda passarela. O carijó canta cedo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus e sentinela. Tem dias que o meu almoço é um pão com mortadela. Mas lá no meu ranchinho pra mulher e os filhos, tem franguinho na panela. Eu tenho um burrinho preto, pão de arado e bom de sela. Pro leitinho das crianças, a vaquinha Cinderela. Galinhada no terreiro, papagaio, tagarela. Eu ando de qualquer jeito, de botim ou de chinela. Na roça se a fome aperta, vou apertando a fibra. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos, tem franguinho na panela. Para não! Minha mulher. Minha mulher é um doce, diz que eu sou um doce dela. Ela faz tudo pra mim e tudo que eu faço é pra ela. Não vestimos lã nem linho, é no algodão e na flanela. É assim a nossa vida que levamos na cautela. Se eu morrer, Deus dá um jeito, pois a vida é muito bela. Não vai faltar no ranchinho pra mulher e os filhinhos, um franguinho na panela. Coisa boa. Maravilha, maravilha. Dale. A viola tá boa, não? Tá bom. Tá saindo a viola aí, tudo certo? Maurão, só dá um ok se a viola tá certa. Não tá, a viola não tá vindo lá. Então vamos dar o microfone aqui, que agora nós vamos fazer umas de viola. Claro. Já que não deu certo, agora ela vai ver o que é bom pra ela. Vamos? Pode? Tu bota... Deixa eu pegar aqui. E vamos fazer uma moda de viola pro pessoal que tá em casa. Ó, o Cristiano Ribas, que é amigo da gente, é amigo do César Menotti Fabiano, é amigo de Trio Cuiabano, é amigo do Zezé, amigo do Guilherme, do Santi. O Cristiano acabou de me falar aqui que o Zezé tá assistindo a gente. Então, Zezé, beijo bem especial. A gente cantou uma música tua antes, né, negão? É, e eu tava curtindo ontem a live deles. Tá, né? Bacana. Os amigos, baixo, show de bola. Rédeas do Poçante a gente fez antes. Nós vamos fazer uma moda de viola agora pra todo mundo que gosta de moda de viola que nem nós. Hã? Pode? Vê se tá indo aí. Tá indo viola aí, Maurão? Tira o bocó da frente. Fala aí, bocó, como é que vai? Agora tá bom. Agora vai? Camisinha. Não, eu tô com o microfone na frente, como é que não vai, Mauro? Pegar o meu, então. E agora? Agora! Aê.
Quem tá assistindo a gente também é o Guilherme, ô Gui. O Guilherme Bertoldo, vocês conhecem todos eles, né? Claro. Só que vocês, a maioria do pessoal não lembra dele como Guilherme Bertoldo. Ô Gui, um beijo bem especial pra ti, tá? O Guilherme hoje é o Thiago, né, da Taíma e Thiago. Um beijo bem especial pra ti, viu, Guilherme? O Leco também tá assistindo nós, a batera lá do Taíma e Thiago. Beijo bem especial. Maravilha. Vamos lá! Essa aqui é a bola, vai de dançar, moçada. Vamos grudar bem forte assim. Um abração pro Miguel lá de Posadas, Argentina. Olá, Miguel, como te va, Miguelito? Miguelito tá ouvindo nós, olha. Ei, Miguel, melhor vinho do mundo tá lá com o Miguel. Duvido. Ó, o Santiago, pra dizer que eu não tô mentindo, negão. Santiago mandou agora, ó. Mandou uma foto. Ali. Mandou uma foto assistindo nós lá. Maravilha. Beijo, Santi. Querido demais. Sante, Dona Roberta, vocês são show de bola. Obrigado pela participação. Mandar um abraço pessoal lá de Portão também. Especial. Ô, Giovanni, Chicão, uma vez mais. Viu, Magrão? É. Daqui a pouquinho vamos abrir um esquema lá do freezer lá. Mas esse aí eu acho que nós vamos esperar pra live 2, negão. Pode ser? Sim, porque tem uma empresa de cerveja que quer nos patrocinar. Ô, louco. E como nós só bebemos água, nós estamos pensando em passar pra cerveja, né? Pois é. Mas nós vamos aguardar essa cerveja. Vamos aí. Lá, claro que sim. O pessoal aí da McFrio, uma vez mais, ô Chicão. Chicão, tamo beijo. Junto, vamos. Falando em cerveja, me chama também junto, né, cara? Não, tu vai estar na live 2. Pelo menos tá. Pra tomar cerveja, né, cara? Capaz que não. Ô, Magrão, pode chamar o Brunão aqui, cara? O Brunão vai dar um recado especial num dos apoiadores aqui, cara. O cara Bruno veio de máscara e tudo, de né? Máscara, o homem tá preparado pro sucesso, né, cara? Mas preparado, tá todo mundo aqui na... Esperava mais de você, Batman. Tá na produção ali, recebemos agora o recado da Catioli. Estão doando meia tonelada de alimentos aqui. Meia tonelada? De alimentos são... KTO. Cara, KTO. Então, assim, pra quem tá ligado, KTO é um site de apostas. Se tu quer se cadastrar, pra quem tá na live hoje, inclusive, tá olhando, a promoção vai valer até amanhã. Essa promoção vai valer até amanhã. Entra lá, tu ganha 20% do Inferbet. Se tu depositar aí 50 pila, 100 pila, 20% vem aposta grátis a essa produção. E mandar um abraço para todo mundo aí de casa que está assistindo. Eu de Santa Rosa tenho muito orgulho aí de estar vendo essa cena aí novamente. Valeu, gurizada! Maravilha! Show de bola! Vai trabalhar um pouco, Bruno. Tá na hora. Meia tonelada, gente. Vocês não têm ideia de quanto alimento tem aí. Isso até emociona, show. Porque... quando o Sandro veio conversar com a gente para a gente fazer essa live... E a gente quer agradecer a todos os músicos, né, que fizeram da sua vida a sua arte. Estudaram para isso, se dedicaram para isso. Várias e várias horas. Às vezes as pessoas que estão em casa assistindo pensam assim, ah, tocar um instrumento é muito bom, é muito fácil. Isso são horas de dedicação, horas de namoro com o instrumento, de amar o instrumento, de sentir ele,
saber o que, que ele quer de você e você quer dele. E para hoje estarmos aqui. Então, o que eu estou falando para vocês é que não estou falando só de nós, músicos, que estamos aqui se apresentando para vocês. É de todos os músicos. É do músico do barzinho, é do músico que se apresenta numa casa de show, é do músico que tem a sua banda inteira, trio, que viaja, né, trio, no trio, que viaja, às vezes, o final de semana inteira para trazer o seu sustento para casa, porque passou o final de semana inteiro longe da família e os filhos estão de braços abertos esperando, pai chegou, né, mãe chegou. Então é muito legal isso, saber de uma empresa como a KTO, que está doando 500 toneladas de alimentos. Isso aí não tem, eu não tenho palavras, eu me emociono porque... eu sei o que cada menino dos nossos passa. Poderíamos fazer outra coisa? Não soubemos fazer outra coisa. A gente se dedicou a vida inteira pela música, por aquilo que a gente faz. E tem muito motorista de banda que não tem o que fazer. Tem os nossos guris mesmo, da nossa empresa aqui, estão recebendo o salário deles, mas estão fazendo outra coisa separadamente, mas tem muita gente que não tem condições, que estão lavando carro por dia, que estão pegando uma carpida por dia, pegando servente de pedreiro, o que vier para que o seu filho em casa, que levou a vida inteira dizendo para o pai, pai, pode trabalhar que nós vamos esperar o senhor. Agora ele não tem o que fazer. Então, desculpa a minha... eu estou emocionado assim, mas eu quero agradecer. Magrão. Todos nós se emocionamos. Eu acho que em meu nome, em nome de todas as pessoas que curte o pessoal do bailão, que são fãs de vocês, nas duas, na pessoa do Negão, do Magrão, de todos os músicos que estão aqui. Cara, nós só temos a agradecer a cada um de vocês pelo esforço, por sair de casa e trazer para nós tanta coisa boa, tanta alegria, cara. Então isso não tem preço. Eu sou fã de vocês, cara. Então assim, vocês fazem um trabalho brilhante. Vocês não sabem o quanto vocês são importantes no dia a dia de cada um de nós que está assistindo agora, que vai compartilhar, que vai ver amanhã. Então assim, ó, obrigado, fundo do coração. Tudo isso vai passar. Tenho certeza que tudo vai passar. E nós vamos voltar mais forte ainda. Valeu, gente. Obrigado aí. Claro, e vamos, sim, meter música aí, Negão e Magrão, porque a vida segue e vamos voltar cada vez mais forte aí. Fui pra um arrastapé. É o Toda daí que virou, isso. Vamos grudar bem forte pra todos. Vamos grudar! Vai, maninho, puxa. Fui pra um arrastapé num baile do interior. A animação tava fraca, sem graça e sem calor. Foi então que a rapaziada gritaram no mesmo tom: tá faltando sanfoneiro pra esse baile ficar bom. Arranjaram uma sanfona com ela, um tocador. A partir desse momento foi que o bicho pegou. Sanfoneta do palco mudou, a gaita nos peitos. O povo veio pra sala e cantava desse jeito. Aí que melhorou, aí que melhorou. Depois que o sanfoneiro puxou o pole no entreveiro, foi que o baile melhorou. Aí que melhorou, aí que melhorou, aí que melhorou. Depois que o sanfoneiro puxou o pole no entreveiro, foi que o baile melhorou. Vamos que vamos, gurizada! Não é mais nada e na sala ninguém sai. O baile vem desse pole no pole que vai. É no bato do cangote, é no suor que escorre. Já não tem mais mulher feia pra homem que tá de pobre. Os garçons estão sozinhos no bar, não tem mais ninguém. A segurança do baile já foi pra pista também. Se o começo tava fraco, agora incendiou. O toque do sanfoneiro foi que o baile melhorou. Aí que melhorou, aí que melhorou. Depois que o sanfoneiro puxa o pole no entreveiro, e melhorou. Ai que melhorou, ai que melhorou, ai que melhorou. Depois que o sanfoneiro puxa o pole no entreveiro, foi que o baile melhorou. Saudade do bailão. O baile segue animado e da sala ninguém sai. O baile vem desse pole, o pole que vem vai.
É no bafo do cangote, é no sua pisca. Já não tem mais mulher feia pra homem que tá de pavê. Os garçons estão sozinhos no bar, não tem mais ninguém. A segurança do baile já foi pra pista também. Se o começo estava fraco, agora incendiou. O toque do sanfoneiro foi que o baile melhorou. Ai que melhorou, ai que melhorou. Depois que o sanfoneiro puxa o pole e trepeiro, foi que o baile melhorou. Ai que melhorou, ai que melhorou, ai que melhorou. Depois que o sanfoneiro puxa o pole e trepeiro, foi que o baile melhorou. Ai que melhorou, ai que melhorou. Depois que o sanfoneiro puxa o pole e trepeiro, foi que o baile melhorou. Ai que melhorou. Depois que o sanfoneiro puxa o pole e me trepeiro, Ô Magrão, fale-me. Posso te mostrar uma foto aqui de um cara? Ele tá no hospital, o Marcão, e aqui mostrou o depósito que ele fez. Mas aqui. Olha só. Ô Marcão. Beijo, Marcão. Obrigado pelo carinho. Tamo junto. Oh, boa recuperação aí. Brigadão, cara. Credo, maravilha, maravilha. Show. Obrigado, viu, Marcão? É, falar em Marcão, tenho que mandar um abraço pra um outro Marcão, que é amigo teu, amigo do Negão, que é o Marco da São João. Mano. A Farmácia São João. Um beijo, Marco. Obrigado pelo carinho, show, cara. Show. Deve estar assistindo nós, Marcão. Claro que sim. Né, Jackson? Capaz que não tá assistindo. Pessoal lá de Dois Irmãos também, Magrão. É. Um abração. Pessoal lá de Dois Irmãos tá aí ligadinho também, né? Ligaram maravilha. Aí pra gente, falaram, tamo aqui curtindo. Magrão, Negão, Santos Sotile, essa maravilha aí. Tem um, falou? Tem um pessoal do Canadá, cara. Canadá tá assistindo a live lá e tá show de bola aí. Maravilha. Tamo junto. Que é show? Como é que é o nome dos meninos lá do... Andrei, lá do Paraguai, lá, eles me pediram ontem e eu acabei esquecendo. O Ivan. Ivan Halber. Todo o pessoal lá do Paraguai. Eles são de Cerro Largo, né, maninho? Cerro Largo, no Paraguai. Um beijo bem especial pra vocês. Obrigado pelo carinho, viu? Sejam bem-vindos. Tá bem? A loira do carro branco vai chegar, minha esposa. Essa é pra ti. Oi, galera! Vamos lá, puxamos. Da estrada, eu tive uma surpresa. Uma loira encantadora, unida por natureza, me pediu uma carona. Eu atendi com destreza, sentou bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi o trono, e eu passei a ser o dono da rainha da beleza. Mais feliz que o meu coração sentiu, mas meu mundo encantado de repente destruiu. Ao ver a loira tremendo, gemendo e suando frio, parei o carro depressa na travessia de um rio. Enquanto eu fui buscar a água que tão triste ela pediu, ouvi cantar os pneus e me dizendo adeus. O meu carro lá sumiu. Somente um bilhetinho na estrada eu encontrei, mas quando acabei de ler, emocionado eu fiquei. No bilhete ela dizia: por você me apaixonei, só peço que me perdoe o golpe que eu lhe dei. Para alimentar a esperança, o seu carro eu levarei. Me procure, por favor, quando me der seu amor, o carro eu entregarei. Se alguém estiver me ouvindo, preste muita atenção. O meu carro não tem placa,
faz, mas vou dar a descrição. É branco e tem uma loira, charmosa na direção. Dou um carro de presente pra quem fizer a prisão. Por ela ter me roubado o carro, já dei a absolvição. Mas vou lhe dar o castigo, vai ter que viver comigo por roubar meu coração. Essa é boa de cantar. Claro que é. Homens, essa não é cantava direto. Essa aqui é boa também, ó. Puxa aí, já em uma em cima da outra. Grupo. Vai, Guima! Senão nós vamos ficar até as 5 hoje aqui. Eu lasqueiro. Meu compadre Marino, que tá aí, aquele abraço. Abusou demais. Já não temos condições para continuar. Onde eu andei, você andou. Onde jurei, você jurou. Onde chorei, você chorou. Minha proposta você aceitou. Amei demais, você abusou. Meu coração você maltratou. Tudo que fiz, você zombou. No que eu era, vá pro inferno com seu amor. Só eu amei. Você não me amou. Amei demais, você abusou. Meu coração você maltratou. Tudo que fiz, você zombou. Do que eu era, nem sei quem sou. Vá pro inferno com seu amor. Só não amei. Naquela época aí o negão queria tomar cerveja e né, cantava sair a primeira. É. Já vinha as coisinhas. E um abraço especial, sabe pra quem? Tá escutando, tá vendo? É. Paulo Baier. Ah, mas claro! Ô, Paulo! Paulo Baier, Éder Baiers, ele me ligou e falou assim: negão, não te esquece que o paizinho aqui que lançou vocês no Alto da União. Eu falei assim, claro, tem que lançar, eu e o Magrão somos atacante, né? E você é meio centro médio, né? Ô, Paulo Baier, toda a família Baier aí, o Éder Baier também, nosso grande abraço. Obrigado pelo carinho, estão ligadinhos com a gente aí, todos os seus familiares, obrigado pelo carinho mesmo. Viu? E o Éder joga mais que o Paulo. Sempre foi, sim, né? Sempre. Éder, não que eu quero puxar teu saco. Ô, louco. O Éder joga mais que o Paulo. Puxando principalmente todo. Agora.
Ah, não, o Éder é pauleiro, que Deus o livre. O Éder só dava pau. O Éder parece um livre. Trator de esteira no meio do mineral. O açougueiro chamava ele lá no... Ô, Magão, o que tu fala do teu irmão, então, de volante, o que tu acha? Deus, ah, muito bem. Aquele volante raiz número 5, né? Aquele... Esse é próprio, né? Não passa nada. Um abraço pro meu irmão, Ayrton. Fez todo um trabalho maravilhoso pra gente aí. Obrigado pelo carinho dele, tá? Beijão, mano. Tem mais gente doando aí, né, Magrão? Olha aí, ó. Tem. Coisa linda, né? Marcelão de Igrejinha, da Avenida Veículos, tá doando aí. Meu Deus, olha lá. Não, ele abriu a mão, ele abriu a mão. Também tá faturando, né? Puxa vida, um beijão, Marcelão. Obrigado pelo carinho. Tamo junto aí. O Hernani Polo. Deputado Hernani Polo, ó, doando também. Que legal. Obrigado, Hernani, pelo carinho. Ah, gente boa. Muito Carlão. Legal. Desliga esse celular aí, tá só cantando essa coisa aí, homem. É o meu? Eu vou jogar... Mas é que o pessoal quer falar comigo aqui, não tem como. É que o pessoal quer doar aqui, eu não consigo. Ah, eu acho que é o 011, cara. Quer doar. Pode ser também. Tá bem? Vai baixando, vai subindo pra mim falar mais do pessoal aí, claro, pra nós ir falando. McFree, uma vez mais, né? Vamos deixar então pra live número 2 o Freezer, então, né, Magrão? É. Claro que sim, pra live número 2. Deixa eu contar dois. Essa promoção que o Negão tava comentando antes com vocês, eu vou falar agora. Gente, é uma promoção que a gente vai fazer com o Freezer... Que o Chicão lá de Portão, né, Negão? Isso aí. Como é que é o nome da empresa do Chicão? McFrio. Ô, Chicão. Eles doaram um freezer pra gente, muito bacana. Vai ir com a foto do Rogério Magrão e do Negão e também do Santos Sotile. Dessa live que a gente tá fazendo hoje pra vocês, nós vamos encher ela de cerveja com o patrocínio de uma cerveja que nós até temos. Até já tinha ajeitado tudo, mas deu uma falta de comunicação aí, não deu certo em cima do Latso fazer, né? Porque a gente já queria botar o freezer aqui pra vocês. Claro. Então, na próxima live, a gente vai leiloar esse freezer. E como é que vai funcionar esse leilão? Nós vamos encher ela de cerveja. Vamos, aquela pessoa que ganhar R$3.000, nós três já estamos dando pelo freezer. R$3.000 o Sandro, R$3.000 eu... E R$3.000 Negão. Tá louco? São R$9.000 que nós vamos quer dar. Me quebrar? Pelo. Não tem, né? Vai me quebrar esse homem, cara. Mas isso aí é só depois que nós voltar a tocar. Eu vou ter que fazer um papagaio no banco pra bancar isso aí. Aí é o seguinte, ó. É só passar no Sicredi lá que tá tudo certo. Viu? Agora tem um BNDES pra isso, Negão. Fica tranquilo. Mas tá louco, eu tô lá, cara. R$3.000 o Sandro. R$3.000 eu e R$3.000 o Negão. Tá valendo R$9.000 esse freezer cheio de cerveja com a cervejaria que a gente vai anunciar no próximo. E aí o seguinte, ó, gente. Aquele que der R$9.100, R$9.500, nós vamos levar esse freezer na sua casa e vamos cantar pra vocês lá, nós dois, uma noite inteira... Com o Rogério Magrão e Negão junto e o Santos Sotile também vai. Eu vou cuidar da cerveja. Eu vou Será cuidar. Que não vale mais que 9 mil? Mas eu acho que vai dar, eu acho. Mas né? Claro. E nós vamos reverter tudo isso em alimentos. Se nós não conseguir vender por mais de 9, eu vou ter que entupir 3. Eu tô que nem os outros. É mato ou morro, né? O corpo mata ou sumo morro. Deus me perdoe. Já vou ter que fazer um arara um pouco maior. O papagaio não vai chegar, meu Deus do céu, tá louco? É só passar no Sicredi lá, o Sicredi lá, que a gente já libera lá. Ó. Viu, eu tenho uns amigos no Sicredi, muita gente boa. É. Só que pra mim lá, como vocês são mais claros, né, é papagaio, arara, eu é um aerobu. Um aerobu, que eles vão dar pra mim. Ai, Deus do céu. Show de bola. Tá bem? Deixa eu mandar um beijão pro Carlão, lá de Canoinhas. Carlão tá depositando também. Obrigado. Já depositou, inclusive. Obrigado, Carlão. Pessoal da Schossler, materiais de construção aí de Santa Rosa. Vai aonde comprar os materiais? Vai no Schossler! Obrigado pelo carinho deles aí. Botaram um baita valor aí. Obrigadão, viu? Pessoal, também da Remix Eventos aí, nosso grande amigo Blasio, obrigado pelo carinho, tá junto com a gente. Cavalini, né? Cavalini também. Faleiro, toda essa galera aí, minha, né? Nossa. Contratantes da gente também estão passando uma situação ruim, né? É verdade. A gente pede a Deus que logo, logo isso aí vai passar e tudo vai dar certo. Deus lhe. Vamos lá, gente. Vamos lá, tem uma canção. Vamos fazer a. Sabe aquela moda que incomoda? O pessoal veio pedir antes já. Ah, tá, aquela pode lentinha. Ser? Vamos lá, então. Darlene, pessoal de Cândido Godói, todo beijo especial pra vocês. Ela gosta muito dessa canção, ela e o marido. Beijo.
sempre tá tocando e a gente recordando tudo que passa. Depois vem a tal da recaída, a gente afoga na bebida e começa a sofrer. E o garçom só faz de sacanagem, sabe tudo, e nessa moda ele me faz beber. E por favor, ajuda, garçom, troca essa moda, se não eu vou embora desse bar. Eu vim beber, foi pra esquecer, mas essa moda só me faz lembrar. E por favor, ajuda, caça, troca essa moda, se não eu vou embora desse bar. Eu vim beber, foi pra esquecer, mas essa moda só me faz lembrar. Afoga na bebida e começa a sofrer. E o garçom só faz de sacanagem, sabe que ouvindo essa moda ele me faz beber. E por favor, ajuda, garçom, troca essa moda, senão eu vou embora desse bar. Eu vim beber, foi pra esquecer, mas essa moda só me faz lembrar. E por favor, ajuda, garçom, troca essa moda, senão eu vou embora desse bar. Eu vim beber, foi pra esquecer, mas essa moda só me faz lembrar. E por favor, ajuda, caça, troca essa moda, senão eu vou embora desse bar. Eu vim beber, foi pra esquecer, mas essa moda só me faz lembrar você. Oh! Essa moda só me faz lembrar você. Por isso eu bebo, pra te esquecer, não consigo, porque o Sandro Sotile só traz essas coisinhas pra você. Sandro, velho. Sucesso. Teu microfone tá desligado, Sandro. Fala nesse meu aqui. Sucesso a música de vocês, né, cara? Sucesso, tu, quem nunca... Alô? Agora vai. Sucesso. Clareou? Ficou mais claro agora, velho. Ah, sim, claro. Deus do céu. Gente, vamos aí, ó. Vamos colaborar aí, ó. Pá, como eu falei antes, gurizada, um bailão desses aqui. Quanto vale um bailão desses aqui? Um bailão em casa, gurizada. Tomando aquela cervejinha com a esposa, com a namorada. Isso não tem preço, gurizada. E ao mesmo tempo, vai estar lá ajudando o pessoal aí dos bastidores aí, de todas as bandas aí. Tamo junto aí, gurizada. Acabou pra ti? Nada a ver, né? Se acabou pra ti, ainda não. O Peder 7 tá me ligando lá da Toso, ó. Fala, PD. Ah, manda meio que... Meio... Fala, PD. Que tu quer, homem? Eu mando o Peder pagar as contas, o Peder não paga... Ih, o Márcio. O Márcio lá do Beltrão. Tá ao vivo agora. Aqui. Pessoal lá do Beltrão. Não, agora... Beijo, Márcio. Márcio lá de... Beltrão. Tá xingando ele. Um agradecimento ao pessoal da Toso, né, Magrão? Verdade. Márcio, um beijo bem especial pra ti, Marcião. Pessoal lá de Francisco Beltrão. Francisco Beltrão, sudoeste do Paraná, né? Maravilha. Ô, oh, lasqueira. Coisa boa. Xereque também tá assistindo nós. Beijo, Xereque. Magrão, o pessoal, acho que tem muita gente aí ligadinha. Eu quero mandar um abraço especial ao pessoal do Sojão aí de Santa Rosa, do basquetebol. Foram campeões estaduais aqui por Santa Rosa. E eles também nos doaram duas camisetas que a gente vai fazer esse sorteio, esse leilão também na próxima live. Gil, professor Gil, obrigado a toda a galera que está aí, o pessoal aí do Jega. Obrigado mesmo, que estão junto aí com o pessoal do Sojão, né? Valeu, Gil! E toda a galera que está ligadinha aí, as gurias, todo mundo aí. Obrigado pelo carinho. Essa camisa está guardadinha aqui. E na próxima live, com certeza, a gente vai fazer um sorteio dela maravilhoso. Obrigado uma vez mais, Gil! Ô, Negão! Um abraço ao pessoal do Botafogo também. Negão, tá por aí. Obrigado pelo carinho. O pessoal do Botafogo aqui de 3 de maio. A gente já tocou esse evento, Negão. Tem que vir tocar um dia aí. É? Tu quer, bom demais. Quer uma notícia boa? Duas.
já tem um cara aqui que ofereceu 10 mil reais pelo freezer. Ah, lá, sério? Tá aí, quem ó. É ele? Mas, ah, não sei, aqui mandou uma... Bota notícia boa nisso, né? Tá louco! E eu vou cantar duas horas solito, pessoal. Duas horas. Deus, conto. 10 conto. Pessoal do Beltrão, hein? Opa! Como é o nome dele? Pessoal do Tuna. Aqui. Cara. Ah, lá, o Márcio, o Márcio, todo mundo, o pessoal lá do Tuna. Do é, Sentimento, a Tuna. Ah, não, o Tuna, o Márcio, nosso Márcio. Aí. Ah, é ele que tava ligando aqui tá pra xingando dizer isso, aí, xingando, então. Aí. É. Aqui, ó. Aqui xingando aqui. Madeira Pandolfo, ó. Madeira Pandolfo paga 10 mil pelo freezer. Ah, opa, o Moreno Pandolfo lá, olá, bicho velho da madeireira. É. Oh, viu, nós vamos ter que fazer essa live 2 logo. É. Você salvou dessa aí, negão. É, não, não, graças a Deus. Ô Moreno, obrigado pelo carinho aí, o Pandolfo, ô, bicho velho. Obrigado mesmo, me tirou um peso nas costas. Caso novo, negão, vamos cantar. Vamos grudar. Tô de caso novo. Caso novo, vamos que vamos, como é que é? Você no meu peito. Foi só te ver de novo que acendeu todo aquele amor. Dando cor e luz pro quadro escuro na aquarela do meu peito. Deixa eu mandar um abraço aqui pro pessoal que contribuiu aí, ó. Pessoal do Passo Fundo Futsal aí, ó. Oi, ó. Na pessoa do Guilherme Canal. Cadê o Nene? Amigo do Nene aí, ó. Que contribuiu aí. Show de bola. Obrigadão, Passo Fundo Futsal aí. Vida longa pra vocês aí. Amém, gurizada. Obrigado pelo carinho de todos, de todos, de todos. Meu Deus do céu. Pessoal da Nutripampa, aqui da Independência. Nosso abraço, nosso carinho. Eduardo, Maurício... Doaram, negão, muita grana pra gente poder... sabendo. Show de bola. Isso vai ser maravilhoso. Comprar em alimentos pro pessoal e mandar. Daqui a pouquinho a gente vai informar o valor total de todos esses valores que a gente tá arrecadando. Essas né? doações, né? É, pra que a gente possa... Até vamos explicar pro pessoal entender como é que a gente vai fazer a doação, gente. É, isso vai... Tudo vai ser em alimento para as pessoas que são... É, motoristas e também técnicos da música da, que trabalham junto no nosso meio todo, né? No Rio Grande do Sul e alguns de Santa Catarina, onde a gente puder atingir. Funciona da seguinte forma. Os motoristas e os técnicos de música, o William, que é o nosso produtor, eles têm um evento que acontece todos os anos chamado Tech Fest, né? E a festa dos motora também, que já acontece já há alguns anos. Então, todos os motoristas e todos os técnicos se conhecem. O William vai cadastrar todo mundo
num site, né? Que ele vai botar esse site no ar a partir de amanhã para o pessoal se cadastrar com RG, CPF, nome, quantos filhos tem e o endereço, o telefone e o nome da banda que você trabalha, né? E como o Vili conhece quase todo mundo e aqueles que ele não conhece, ele vai ligar para o proprietário da banda, né? Para confirmar mesmo o seu trabalho lá. Então, confirmado, você vai eleger um supermercado da sua cidade, né? Vamos dizer, aqui de Santa Rosa, vai ser eleito o supermercado aqui de Santa Rosa. O William vai depositar na conta do mercado um valor de uma cesta básica que dá para o mês inteiro para sua família, porque tem gente que tem 4 filhos, tem gente que tem só a esposa, então não vai ser igual para todo mundo, a gente vai dar devidas as proporções. E aí você vai lá no mercado, vai estar no seu nome, no seu RG, e você vai recolher os alimentos lá no mercado onde já vai estar comprado. Você vai assinar o cupom e o mercado vai bater uma foto desse cupom e mandar de volta para o William para nós postar no site do Negão, do Rogério Magrão e Banda e também do Sandro Sottile para ter uma lisura muito séria para que todo mundo saiba para onde está indo todos os alimentos. Eu tenho mais doações aqui, ó. Olha, Josimar Azevedo, da Alternativa Veículos, está doando 500 quilos de alimentos de Panambi. Alternativa Veículos de Panambi, o Josimar... Meia tonelada. Meia tonelada. Então já temos uma tonelada, mais os valores que nós temos aqui. Olha, aqui tem um cara muito especial que a gente anunciou aqui primeiro, que é o Pedro. Pedro Henrique, lá da linha... Que é de linha Pinheiral, Santa Cruz do Sul. Ele está doando 100 cestas básicas. Pedro Henrique? É, lá da Turquia. Pedro, sério, velho. Pedro? Show de bola. Tá aqui, obrigado, ó. Cara. Obrigado mesmo. Tá doando 100 cestas básicas aí. O Pedrão, velho. Maravilha. Pra quem não conhece o Pedro Henrique, gente, é um cara muito especial, gente boa demais. Digita lá no YouTube, depois que nós terminar a live, Pedro Henrique, vocês vão saber de quem nós estamos falando. Esse menino joga bola pra caramba, né? Show de bola. Não faz igual o Sandro. E nem igual a mim, né? Porque eu é de letra, né, Sandro? E não passa por mim também, né, Henrique? Porque eu atorno mesmo. Eu quero mandar um abraço especial ao pessoal de Juí, né? O pessoal da Nova Tech também, tá bom? O Scapini, toda essa galera maravilhosa, também fizeram doação pra gente. Né? Um valor muito especial, Scapini, obrigado pelo carinho. O pessoal da Nova Tech são nossos parceiros, obrigado uma vez mais, né? A cada um de vocês. Magrão, o pessoal lá do Paraguai, segundo o Maninho, o Pedro, é isso aí, Maninho? Da G3, é isso aí? Não, calma aí. Não, ele me deu um nome. Enquanto ele fala aí, deixa eu mandar um abração lá pro Frigorífico Sapé, o Beto de Venâncio Aires. Também está doando aqui o pessoal do Frigorífico Sapé. O Christian. Obrigado, Christian, pelo carinho, viu? Ah, que legal, né? Maravilha. O Beto da G3 do Paraguai. Sim. Deu um lance de 11 mil reais no freezer que tu vai levar. 11 conto já chegamos. Quero ver nós indo no Paraguai. Mas tá louco, os caras não deixam o cara entrar lá, aquela ponta da amizade tá tudo trancado, homem. Olha aqui o pessoal da Toso. Vão ter que ir a nado. Jackson, vai com nós, Paraguai. Vou levar o Marco e o Márcio junto. Já vamos aproveitar pra fazer umas compras lá, Chibiá. Rasqueira! Pessoal da Toso aqui. Meinha e sapatinho, não sei o quê. Vai, fala. O pessoal da Toso ajudando com 2 toneladas de alimento. Mais 2 mil reais. Meu Deus, todos os caras são o seu Peder Ivan, 7 ali, ó. O seu Ivalberto, obrigado pelo carinho do seu Ivalberto lá. Tive o prazer de conhecer o seu Ivalberto, negão. Nós jogamos bola lá com eles. Isso, lá. Anos atrás. Isso aí. Lá em Chapecó. Fui lá na Toso, inclusive. A gente virou amigo. Obrigado, seu Ivalberto. O Ivalberto é tio do Rafael. Do Rafael, que o Rafael já mandou dizer pra nós aqui. Eu vou falar pra vocês agora, ó. O Rafael ontem ligou pra gente, ligou pro Negão, ligou pra mim também, ligou pro Pedersete, autorizando uma doação de 8 mil reais pra que conta, show, pra gente comprar em alimento pra maravilha, o pessoal. Maravilha, então, Rafa, obrigado. O Rafa tem a... Demarco. A concessionária Demarco, né? Isso aí, revenda Renault, né? Renault, em Joaçaba, e um monte Joaçaba, de lugar. Joaçaba, 13 Tilhas, tem umas 8 mais ou menos no estado de Santa Catarina.
Rafa, Rafa, beijo, obrigado, bem especial, obrigado. Obrigado pelo carinho. Seu Ivan também, que é o pai do Rafa, né? Seu Ivan Alberto, gente boa. Ivan Alberto, todo mundo aí, beleza? Obrigadão. Ó, show. Vocês não vão precisar ir pro Paraguai porque tem uma oferta aqui de Balneário Camboriú, R$12.000, tá bem? Ô, louco! Com freezer. Esse é esse? Viu, já estamos mudando. Vamos pro litoral. Thiago, o meu papagaio já virou no Acuruí. Thiago... Virou no Acuruí. O Thiago Castelli tá do... fazendo R$12.000. Esse é pra próxima live. Viu, nós vamos fazer a live 2, gente. Daí vamos botar esse freezer aí. Vamos enlouquecer. Vamos gritar bastante. Tá bem? Beleza? Viu, eu gostaria de saber em quantas pessoas. É que caiu a live antes, né? Caiu a net. Quantas pessoas tem quantos aparelhos tem linkados agora? Tem miles, favor. Miles. No Face? 15 no Face, né? 15 mil. E aí no YouTube? Eu não tô te ouvindo nada. 10 mil. Peraí. 6. Não, eu não te ouço. 6, Paulo. 6. 10. 16 mil tem no YouTube. Obrigado, tá? Maravilha. Valeu, moçada. Nós já tava com 31 antes, né? Não, mas o Santo tava quase indo pra água, homem. Vamos fazer esse homem pra água aí, pessoal. Vamos se enlouquecer aí, ó. Mas com tantas doações até fica bonito assim, né, tio? Claro que sim. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Puxa, negão, que essa aqui é boa. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor está indo água abaixo. Se deixar, vida relaxo. Temporal apaga o fogo. Porque você não olha nos meus olhos. Seu beijo não tem o mesmo sabor. O seu carinho não me faz dormir. Nem suba quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinho. Na hora do jantar me diz que já comeu. Não vê novelas e nem liga o som. Diz que não tem nada bom, que satisfação é você. Você se esqueceu que dentro desta casa eu existo. Que em 82 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomodo, pra te fazer feliz fiz o que pude. Mas o incomodado é que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Decida se vai embora ou ficar comigo. Se vai me respeitar como marido. Pois desse jeito não estou aguentando. Decida ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar e colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Coisa linda! Vou mandar um abração pra um cara muito bacana lá no Mato Grosso, negão. Virou amigo da gente e é amigo do Marino também, meu compadre. O Helmut mandou um recado aqui, estão lá no Mato Grosso assistindo. A promoção do freezer, Magrão, deixa todo mundo dar os lances, depois deixa pra mim. As cruz! Que cachorro do Helmut. E eu vou dizer, esse tem café no bule, gente. Beijo pro Helmut. O Helmut é lá do... Lucas do Rio Verde, mas é do Luverdense, né? Ele não, foi, não é presidente do Luverdense? Show. Então, show, beijo ao pessoal do Luverdense aí. Obrigado, viu, Helmut? O filho do Helmut canta pra caramba, negão, também. É. Mas creto. Ô, Magrão. Então nem vão pra lá, vão só mandar o Freeza e mandar o Pia cantar lá. Né? Não, mas ele já falou. Deixa o pessoal dar os lances. Aqui, ó, tá escrito, ó. Deixa o pessoal dar os lances aí, depois nós conversemos. Vamos ver o que é bom pra tosse, ele botou aqui. Rolou. Magrão, mais 10 cestas básicas aqui do pessoal do Ricardo Monteiro de Carazinho. Obrigado, ô, maravilha, Ricardo. Pessoal de Carazinho. Só pra explicar pro pessoal que tá doando cestas, reverte tudo isso em dinheiro e deposita na conta. Isso. Que fica muito mais fácil. Então, assim, ó... Pra gente administrar aqui, né? É. Porque, assim, gente, aquilo que eu falei antes, né? Nós não temos logística, nem caminhão suficiente pra levar, porque
tem meninos aqui em Chapecó, tem meninos em Igrejinha, tem meninos em Porto Alegre, tem meninos lá em São Lourenço, né? E que necessitam. Então, a melhor forma de nós mais rapidamente chegar neles esses alimentos é depositando num mercado onde eles vão eleger com o RG deles, com o CPF deles, para que eles possam ir lá buscar. Então, essa é a melhor forma. E depois a gente vai botar tudo no site, os mercados que entregaram e para quem entregou, né? Tá, quanto custa uma cesta a básica? 100 reais. Vamos botar 100 reais. Quem doou 10 cestas básicas, então deposita milão lá na conta lá do Sicredi, claro, lá, que a gente compra tudo em mantimento aí pro pessoal aí. Vili, vale. Até podia botar o número da conta ali, né, pro pessoal dar uma olhadinha, né, e bota o código do banco e da cooperativa, né, e também o número da conta, né, já tá aí, já tá aparecendo ali, esse é o número da conta, a gente pode depositar diretamente ali, a gente vai agradecer com o maior carinho cada um de vocês, porque vai estar o nome de vocês e a gente vai ver de todo mundo lá. Tá bem? Maravilha. Vamos lá? Duas camisas? Vamos! Duas camisas é o nome dela. E agora? E agora vamos cortar os pulsos. Ah, agora vamos jogar na piscina. Vamos, Sandra. Vamos, ajuda nós. Você agora vai decidir qual de nós dois será o homem que você quer para assim não posso continuar. Você me encontra durante o dia e quando é noite tem que voltar. Se eu te ver duas camisas e alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas no amor sou egoísta, eu não quero sentir um sócio, jamais querida consentirei. É coisa linda demais. Deixa eu mandar um abração muito especial pro pessoal da Clínica Virtuosa. Claro que sim. De Chapecó e Erechim. Anuncia agora Gerson e também a dona Silvana. E tem mais gente lá de Erechim, né, Magrão? E já estamos anunciando aqui que nada mais, nada menos que 15 mil reais pelo freezer aqui. Nós vamos ir lá. Agora me deu um solavanco agora. Gerson, aqui, né? Beijo, Gerson. Obrigado. O Gerson, velho, Silvana lá de Chapecó, da Virtuosa. Obrigado, obrigado pelo carinho, Gerson. Tamo junto aí. Eu quero ver a hora que o Pedro lá, juntando com os caras do Tuna, assim. Vocês não vão deixar barato. Coisa boa. Um abraço pro Apolo, um abraço pra todo mundo que tá mandando no WhatsApp aqui. A gente não consegue ver todo mundo. O Peter, ó. O Peter, lembra do Peter, negão, lá de São Paulo? Peter, um beijo bem especial, Peter. Lá do Recanto. Você lembra desse desenho, Peter Potamos? E um abraço também a todos os devedores, né? Que esperam um pouquinho aí que nós vamos pagar. Ah, não, claro. Pessoal aí, vamos dar uma pedaladinha aí nos boletos aí, que nós estamos... Não é fácil. Olha aqui, ó. Não quero falar nada, mas o Fabinho... Fabinho é da Itaipava, é amigo da gente, tá assistindo nós. Beijo, Fabinho. Obrigado pelo carinho. Show. E ele já mandou avisar aqui, ó. Magrão, esse freezer... vai vir cheio de Itaipava aqui pro acampamento, porque eu vou pagar 16 mil reais por esse freezer. Beijo, Babinho, todo o pessoal do acampamento. Obrigado pelo carinho de vocês. Maravilha, né? Uma vez mais aí, Chicão. Obrigado, obrigado pelo carinho. Aí olha aí onde é que já tá parando isso aí, né? Ainda bem, viu? Tu queria pular nos três pilas só, dando isso tá pra mim, louco, né, louco, homem. Aí é judiado, né? Judiado. Coisa boa. Tá desligado, Sandro. Vamos cantar mais uma? Só nós não temos dinheiro, tem gente que tem... Claro. Nós temos vontade, né? Amor, o amigo! Simbora! Ouvi você chorando e como seu amigo liguei teu
te consola. Coisa linda. Deixa eu mandar um abração pro pessoal do Fórmula Truck. Fórmula Truck de São Leopoldo. Doaram agora um montante muito expressivo, que tem 3 mil reais aí que eles doaram, né? Viu? Nós vamos ter que falar os valores de todo mundo, porque isso aí vai ser tudo revertido em alimento mesmo, né? Pro pessoal ter uma ideia de quanto tá vindo. Os meninos da pasta acabaram de me passar aqui, ó. E o pessoal... Ah, eu tenho uma coisa pra falar aqui, ó. O Jorge Bischoff acabou de falar aqui, ó. O rapaz do Mato Grosso lá, o Helmut, pode falar à vontade, mas o vai ficar aqui no Rio Grande do Sul. Ah, escroto! É. Oh, então tá, o Jorge Bischoff e todo o pessoal do grupo do acampamento. Aí o pessoal do Paraguai aqui, a G3, né? Isso. Botaram aí aqui, ó, 17 mil reais no freezer, Beto da G3 e Altona Trucks do Paraguai. Lasqueira! Já perderam, porque tem uma aqui da Clínica Virtuosa. Ali, ó. 20 mil reais. Mas olha o Gerson ali. Ô, Gerson! Mas tá louco, homem? O Gerson, velho, aí, ó. Clínica Virtuosa, 20 mil reais, hein? Mano, que legal. Negão, ó. Deixa eu ler aqui, maninho. O Thiago Ludwig tá doando um quadro que a gente vai fazer nós três: Rogério Magrão, Negão e também o Sandro Sottile. Ele vai fazer esse quadro para doar para a próxima live, a gente também mandar pro pessoal. Show de bola. New Art Decorações. Ô, Magrão, nós temos mais um Bruno. O Bruno que cuida das minhas redes sociais, tem mais patrocinadores. Bruno, cadê o Bruno? Bruno, chega aí que tem mais parceiros nossos que todo. Dona Silvana lá de Chapecó, tira o trago do Gerson, porque o Gerson acabou de botar aqui, ó. Viu, Magrão? Pode botar 20 mil nesse... 21 mil agora nesse freezer aí, que vocês vão vir aqui em casa cantar. Mas, credo! Mas que barbaridade. Aqui que achou? O grupo Terça de Tarde, um grupo de amigos de Santa Rosa, em nome do Felipe lá, mandou R$1.000 de doação agora também. Pingou na conta da Sicredi. O comercial Nedel também depositou 0.5 tonelada de alimentos também. Meu Não. Deus do céu. É show que de bola. Show. Muito Estamos obrigado. Uma... Isso é... Estamos com 1.500, né? Uma tonelada e meia já, né? De alimentos que o pessoal doou, fora os valores que a gente vai falar. Claro, o Thiago, quem mais? Tu falaste, William?
Não tô ouvindo. O Michael do Quintal Espeto também tá doando. Ah, ele tá mandando 21 mil reais no freezer. Meu, tá. Thiago, da onde? Thiago, de Gravataí. Maravilha. O Michael de Gravataí. Viu? Do Quintal Espeto. Um abraço. Cara, nós vamos ter que fazer logo essa live. É. Tá bem? Sim, vamos, vamos sim. O Negão tá impaciente, porque, Negão, já passou os 9 mil já agora. Estamos 21 já, tá bom? Ah, calma. Tô... Já dobrou e passou, Negão. Não, eu tô vendo tá vendo a varta desse troço aí. Vamos lá. Vamos fazer dois freezers, então? Vai. Vamos rachar, Leandro. Qual é que é? Vamos fazer, então, agora pra todo... Viu? Essa aí nós tínhamos que fazer no vocal, todo mundo. Nenão. Essa é linda demais, essa canção. Nene! Pode ser? Pode ser. Então puxamos. Saudade é o nome da canção. O Jorge Bicho gosta muito dessas canções. Escuta aí, Jorge. O Marcão gosta. O Rui. Deus o livre. Messi. Vai. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias e a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez demais essa aí, gente. Creto. Mas podia fazer agora o passe livre e a paixão proibida. Tá bom. Não sei se eu sei. Começaram. Agora então sim. Vamos fazer só as moedinhas. Viu? Agora, né? Viu? O pessoal de casa, nós podíamos tomar uma coisinha agora, porque dá um frio que vocês não têm ideia. Meu Deus. É verdade, mano, não. Traz aquela coisinha ali pra nós tomar um taleco, Eu vou querer, viu? Tu vai querer também? Passe livre. William, bota o passe livre pra nós, por favor. Passe livre. Se tudo que passo, você...
você a chegar. O que você quer não é certo pra mim. É melhor cada um seguir o caminho. Não podemos mais continuar assim. Até um gesto meu lhe provoca briga. Você se irrita, diz que me odeia. Me xinga e me olha só de cara cheia. Sinal que entre nós tudo chega ao fim. Você não é obrigada a viver comigo se você não quer voltar agora ao seu passe livre. Você pode ir para onde quiser. Vamos enganar a realidade e ver os problemas como ele é. Pra você não existe só eu de homem. Pra mim não existe só você, mulher. Você não é obrigada a viver comigo se você não quer voltar agora ao seu passe livre. Você pode ir pra onde quiser. Vamos encarar a realidade e ver os problemas como ele é. Pra você não existe só eu de homem. Pra mim não existe só você, mulher. Aqui, amor. Vai, chove. Vai. Querida, nós nos enganamos com nossos sentimentos. Nem eu, nem você conseguiu cumprir o juramento. Num gesto apressado, você com alguém se casou. E agora mais segredo é uma traição. Não deixe seu homem saber da nossa paixão. E quando ele for te abraçar na hora do amor, finja que está feliz. Não deixe ele perceber que ao invés favor. E quando no rádio tocar a nossa canção, você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me aconteceu. Olha, contem seus segredos. Amor, a vida é desse jeito. Temos que ocultar no peito a nossa paixão proibida. Amor, estamos condenados a amar separados pro resto da vida. Que é isso, coisa linda. Que é isso, gente? Assim, é água benta. Parece cantar o pelo agora. Viu? Vamos fazer aquela outra. Deixa eu mandar um abraço aqui. Ah, ó. Pode. Ó, vamos mandar um abraço enquanto vocês molham a garganta aí. Adil Suzuki aí de Cotegipe. Mandou aqui que mandou o Ted já, que pagou o ingresso pro bailão. Todo o pessoal aí do time do Amizade Futebol Clube. Tamo Chegou. Junto. Obrigado mais uma vez aí pela parceria de sempre. Maravilha. Viu que bom que é? Sempre. Coisa ali. Viu, gente? São 11 horas da noite, quase, né? Já é 11? 11. Já é 11 horas, né? E nós tínhamos programado para mais ou menos até as 11 a gente poder cantar para vocês. Ah, tá. Tem uma canção que a gente gostaria de trazer para vocês, que é A Força do Amor, que o pessoal pediu, né? Né? E Ele Te Trai, o pessoal pediu para cantar de novo. Então vamos fazer a Ele Te Trai e também a Força do Amor. O Força do Amor primeiro e Ele Te Trai, né?
E depois encerramos com o Maninho e os guri puxando aquela finaleira nossa de sempre, né? Pra nós encerrar. Pode ser, né? Maninho. Quando eu casei, essa música tocou no meu casamento, gurizada, hein? Errei. Hã? Ah, o pessoal pediu pra encerrar com foto 3x4 de novo, né? Pessoal da Pada. A mais pedida, né, cara? Não adianta, né? Então vamos. Vamos fazer. Pessoal então. Da Pada tá ligado também aí. Escola do Sul. Força do Amor. Oh. Depois Ele Te Trai. E daí 3x4 pra nós encerrar a noite com vocês, tá bem? Puxa aí. Sandra e o Ivo, dois eternos amores. Só quem ama pra saber a força do amor, o que sente na verdade um coração. É pra ser que se confunde com a dor, sentimento tão profundo de emoção. O desejo de querer sempre estar perto, contemplar, cuidar o tempo todo, proteger, de abraçar e de beijar, de tocar e acariciar. Esse é o amor que eu sinto por você. De abraçar e de beijar, de tocar e acariciar. Esse é o amor que eu sinto por você. O amor é uma força tão divina, sentimento que domina, só quem sente pode explicar. O amor que eu sinto por você é infinito, tão sincero, tão bonito, toda vida eu vou te amar. Sentimento que domina, só quem sente pode explicar. O amor que eu sinto por você é infinito, tão sincero, tão bonito, toda vida vou te amar. Oh! Ele te trai pra todo mundo, o pessoal que pediu. Puxamos aí, gurizada, pra todo mundo fazer a festa com nós. Se vá, é bom! Bota os patrocinadores ali pra gente falar agora mais ou menos o montante do valor. Quem tem calculador aí, por favor, vai somando pra gente. Avalando falando aí. Aí tu soma aí. Quem tem calculador? Naná. Tu soma aí, Naná. Por favor. Antes disso, a gente quer agradecer o Nico e também a Dona Ivete por gentilmente emprestarem a casa deles, o sítio deles, pra gente poder se apresentar. Vamos aplaudir o Nico e a Ivete. Oh. Pessoal da Mil Léguas, obrigado pelo carinho de vocês, viu? Sim, vocês são show de bola, tá bem? Obrigado, viu, Nico? E a todo o pessoal que contribuiu para que a gente pudesse estar hoje aqui. Muito obrigado mesmo. A gente quer mandar um abração ao pessoal do Sicredi, que doou R$2.000. Pessoal das lojas Becker, R$3.000. A Like Club, lá de Santa Cruz, R$1.000. R2M, lá de Chapecó, o Rui, o Márcio, obrigado pelo carinho, R$1.000. Pessoal da FEMA... Tinha esquecido de falar da FEMA antes, né? Não, falei. Beijo muito. Ah, tu falou, né, negão? Sim, no FEMA. Pessoal da FEMA, o Carlos, todo o pessoal bacana aí de Santa Rosa, doaram R$2.000. Obrigado, a FEMA. Pessoal da Nutripampa, o Maurício e também o Eduardo, R$3.000. Clínica Virtuosa,
do amigo Gerson e da Silvana, da de Chapecó, R$1.500. Gago Bikes, aqui de Santa Rosa, R$500. Os Fanáticos, lá de Concórdia e região, né? Rações Pastre, R$3.000. Toso e também o Rafael, R$8.000. Dr. Jackson, R$2.000, depositou para a gente. Obrigado, Jackson. Inclusive, está aqui com a gente. Dá um beijo muito especial para ele, doutor. Nosso melhor oftalma do mundo, do sul do mundo. Obrigado, Jackson. Jorge Bischoff, obrigado pelo carinho, irmão da gente lá de Igrejinha, R$1.000. Sociedade Piranga de Vila Sírio, R$500. Sementes Ros, R$1.000. Também a pessoa da KTO, site de aposta, doou R$1.000, mas fora os alimentos, né, que foi meia tonelada. O pessoal da Toso também foi meia tonelada. E também tem um outro pessoal. O Pedro Henrique, lá da Sem Cesta Básica, né? Tem mais um pessoal aqui que está no meu celular, aqui que não está computado aí. Tá bem? Pessoal da Água Mineral Sarandi, R$2.000. Pessoal da Casa Clima, R$1.000. Noco Química, querido Ivo e a dona Sandra, Osmar, Nadir, todo mundo, que dá da Noco, R$1.500. Pessoal da Demarco, que eu falei antes, né, negão, que doaram os R$8.000 junto com a Toso. Macfrio, né, um freezer avaliado em R$4.000. Que já está em... É, agora já está em... 21. Não sei, para a próxima live, 21, né? Milhão. Cris Ribas, beijo, Cris, obrigado pelo carinho. R$1.000. Deluca Veículos de Santa Rosa, R$500. Carlão, lá de Canoinhas, R$1.000. Schossler Materiais de Construção, R$1.000. O Janda, é o pai do Cristiano Ribas, Jandir Ribas, R$1.000. Hernani Polo, nosso deputado e presidente da nossa Assembleia, né? R$2.000. Marcelão, lá de Igrejinha, Avenida Veículos, R$3.000. O Marcelão, grande amigo da gente. Obrigado, Marcelão. Beijo, viu? Obrigadão. Pessoal da Remix Eventos, Blasio, obrigado, R$500. Pingo, de Salgado Filho. Você lembra do Pingo? Lembra do Pingo? Claro. Cara, nós tocamos algum evento lá, né, negão? Queijo do vinho. Pingo, um beijo bem especial. Pessoal do Salgado Filho, no Paraná, R$1.000. Fórmula Trucks, São Leopoldo, R$3.000. Tiago Ludwig, que doou um quadro para a gente poder sortear no próximo, claro, na próxima live. E todo o pessoal bacana. Alex Sante, Alex Sante, meia tonelada de alimentos, é isso? É do supermercado Paradzinski, lá de Chiapeta. Ah, Alex! Muito obrigado, Alex. É todo o pessoal bacana, meia tonelada de alimentos. Então, ó, nós estamos com... 1.500 quilos de alimento. Tem, né? O Pedro Henrique também, né? Não podemos. Mas o Pedro foi 100 cestas básicas. Com isso. Nós vamos converter em valores, porque o Pedro vai ter que mandar da Turquia. Lá é euro? Euro. Nós aceitamos euro? Ah, mas credo, euro. Estão aceitando em euros. E também aqui, ó, o Alternativa Veículos, Josimar Azevedo, que doou R$1.000. Tá de bem. Panambi. Ah, conseguiu somar aí, Naná? Quanto deu? Gente, aqui na conta do Naná deu R$50.000 que nós conseguimos atingir nessa noite, junto com todos vocês. E sem o freezer, né? E sem as doações que o pessoal fez. Toneladas. Isso, toneladas. Em toneladas. Não, a questão do Sicredi, que o pessoal depositou na conta do Sicredi, né? Ah, e tem mais R$5.800 na vaquinha virtual, que foi o pessoal que entrou no QR Code e doou lá 50, 100, 150, 200, 500, né? Então, obrigado ao pessoal que doou na vaquinha virtual do QR Code, que tem R$5.800. Então, nós temos o total de R$58.800. É isso? 55.800, perdão. Tá bem. Fala. A voz dele, ó. Então tá bom, gente. Oba. O Júlio Mal, de Santa Cruz do Sul, ele é desenhista, desenha para jogadores do Grêmio, Inter, Seleção Brasileira. Ele vai doar um quadro do Magrão e do Negão para a live número 2. Pra gente fazer um leilão desse quadro, então. Show de bola. Tá bem? Maravilha. Obrigado, Naná. Show. Gente, ó, outra coisa bem rapidinho pra gente pedir desculpa pra vocês, que caiu antes a net, né? Não foi uma culpa da internet, sim, foi uma culpa da rede de luz que derrubou a internet.
E aí os meninos foram lá, botaram um gerador lá, fizeram a luz acontecer para transformar a energia aqui para a gente. Então, obrigado aos meninos da BR Fonia e também a moçada da Log lá de Santa Rosa. Valeu, gurizada. Obrigadão. Tá bem? Na verdade, tá muito pesado, por isso que caiu. Mas vamos falar obrigado, bem. Agradecer o Urso também, o Mar, todo o pessoal bacana, o Caçula. Obrigado pela parceria. Os meninos da Cidade Canção, que vieram hoje fazer a cobertura com as câmeras deles, inclusive, né? Obrigado pelo carinho. E a gente quer, Negão, antes da gente encerrar, deixar o nosso abraço pro Estevam, que é um cara espetacular. Nós podíamos fazer uma, né, Estevam? Uma bem galdéria, o que vocês acham antes de nós terminar? Podemos, William? Vem pra frente aqui, vem pra frente. Chamar os dois gaiteiros aqui, porque Nenê. O Estevam... Mas o Nene. Onde é que tá o Nene? O Nene. Passa aqui, guri. Pula pra frente aqui. Tá bem? Mandar um abração pros meninos da Play Sonorizações também. O Maurão, que tá lá em cima, sonorizando tudo também, ó. Michael... Todos os nossos técnicos, gente, vocês não enxergam eles, mas todos eles estão trabalhando. O Pablo, que é nosso técnico de luz, está ali na frente, obrigado. O Pino, que é o nosso técnico de palco, né, de PA, de palco, está aí. O Vermelho também está ali, de road, obrigado, Vermelho, pelo carinho. Trazendo água para lá, né, Vermelho? O Michael está lá em cima, ó. O Maurão está lá também, obrigado, Mauro, pelo carinho, nosso técnico de PA. O Estosso também tá aí, motora da... Né? Eterno motora da gente. Quem mais tá faltando da técnica? Hã? Ah, o Vermelho 2, onde é que ele tá? Ah, o Vermelho 2 hoje não pôde vir. Ele sofreu um acidente ontem. Ele caiu de cima da carreta. Nem era pra falar isso aí. Tá bom, um beijo. O Vermelho 2 tá em casa assistindo nós. Viu, Magrão? Hã? Antes de... Pode falar, Negão. O rapaz cantar aqui, tocar O Maninho veio aqui falar pra nós que o André, da A Barbearia... O André é isso, nosso parceirão, violeiro de mão cheia. Verdade. Né? Ele tá doando pra toda a galera, e tem uns que nem precisa passar lá, né? Inclusive. Ele tá doando pra toda a equipe, toda a banda do Rogério Magrão e banda, e também do Negão e banda, um corte de cabelo gratuito lá. Ele falou, o Magrão tá virando uma cagada. E eu vou dizer, o primeiro que nós vamos mandar lá é o William. O William? Sabe por quê? Pro André arrumar o que o Maninho fez hoje no William. Sim. Inclusive, o Maninho é servo do André. E agora? Tá bem. Um abraço ao pessoal lá do Paraná, da rádio Costa Oeste do Paraná, maravilha. Que estão ouvindo a gente. Tá bem? Viu? O que vocês vão já decidiram? O que vocês dois vão fazer? Vem pra frente entrever, aqui. Entrever na baixaria. Vamos fazer uma vaneira, bem de fundamento. Fundo da grota, pode ser? Não, mistura então com o fundo da grota. Vai fazer as coisas. Tá, faz uma e faz a outra. Gruda. Tem um microfone aqui, peraí. Viu? Vamos botar os microfones pra eles... Assim não tocar o fundo da grota não adianta. Eu quero mandar um abraço também a todos os meus músicos, né? A galera que tá ligadinha. Meu técnico tá lá na Argentina, o Juan, o Choco, né? Mandar um abraço pro Luizinho, né? O Batera, o meu gaiteiro, o Douglas. Ô, Negão, empresta o teclado pra mim levar embora. O Douglas, o Johnny, o Darlan, o Joel e também o meu grande amigo lá de São Luís Gonzaga, né? O Ronan. Coisa ô, aí. Lasqueira, obrigado pelo carinho, valeu? Puxamos então, gurizada, se vamos! Quando rompe estrela na alba, a gente saleira já quase nunca era o dia. Meu pico de arreio realiza na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando em poderal. Escuto o grito do zorro, era no piquete e realiza um outro tortinho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, vem me já perto de casa pra gente que a coca e pecada.
Alba, Câmara, Pelengo, me acordo de madrugada, escuto uma mão pelada quando mo banhada. Eu me criei sobre barba, correndo o sistema antigo, comendo feijão mexido com pouca graça e sem sal. Quando rompe estrela d'alba, aqui nas chaleiras é cozinho para o dia. Meu pingo de arreio realiza na estremaria, enquanto uma saracura vai cantando em poleira. Escuto o grito do sol, era um piquete realizando outro tortilho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, veneja perto de casa pra te cagar com a pecada. Quando rompe estrela d'alba, aqui nas chaleiras é quase nunca era o dia. Meu bico de arreio realiza na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando em puleirana. Escuto o grito do zorro, era um piquete realiza por todo tortilho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, bebida perto de casa pra enxicar com a vai pecada. O som da gaita baguala incendeia na bailanta. Polvadeiras levantando o salão. E o crime nesse treco, me desmanchando na maneira. Sou bom de doce, não me entrego pro cansaço. Vou firme nesse compasso no balanço da maneira. E no gaita surta, levanta o arvoredo. Todo mundo girareto e atravessa a madrugada. Nesse tranco, campeiro, vamos acuaiar. Vai, vamos que vamos pra cá. Marca vai a bem boa desse balançar. Eita, gaita, gaiteiro pro baile incendiar. E o povão tá na sala querendo dançar. O trancão bem gaúcho deve se desmanchar. Companheiro, eu me agarro, entreveiro, atracado no salão. Corre nas veias desse tranca montagueiro, de amanhecendo entreveiro nos pandangos de galpão. Não solto aqueles que vêm pra ficar parado, olhando o baile voltado sem dançar com a mulherada. Vamos gaiteiro, aqui mais uma maneira que eu me agarro na morena e a festança tá formada. Nesse tranco, campeiro, vamos chacoalhar. Vamos pra lá. Vamos que vamos pra cá. Venta, gaita, gaiteiro pro baile incendiar. Vamos que vamos pra lá e vamos que vamos pra cá. E o povo tá na sala querendo dançar. O trancão bem gaúcho desce de mancha.
coisa linda. O Estevam, gente, é um cara muito espetacular, que a gente tem um carinho enorme por ele, né? Pela família. Hoje ele está aí com a esposa, com o filhinho também. E o Estevam vai deixar muita saudade aqui, Estevam, sabe disso. E a gente tem um carinho enorme por ti. Seja sempre bem-vindo, seja feliz, tá? E a partir de quando a gente volta agora, o Juninho começa a vir trabalhar conosco, né, Juninho? Seja bem-vindo conosco. Juninho trabalhou muito tempo com o Tia Chaleira e está vindo fazer a parte especial da gaita conosco a partir de agora. Vamos aplaudir o Estevam e o Juninho. O Estevam que vai e o Juninho que vem. Né? Beijo, gurizada. Tá bem? Show. Agora é o seguinte, nós vamos fazer a foto 3x4 para encerrar para o pessoal, né? Para o pessoal ir dormir. E o Gerson... lá de Chapecó, acabou de avisar no meu celular, ele inclusive me ligou, que ele acaba de doar, ele e a esposa, 1 tonelada de alimentos. Que é isso, obrigado, obrigado Gerson. Minha nossa, gente, nós estamos então com 2 toneladas e pouco de alimento, mais os 50 e poucos mil reais. Isso aí vai, pode ter certeza, para um lugar muito certo para as pessoas que estão precisando. Obrigado. Vamos lá. Miguel Albarello, obrigado pelo carinho. Gente boa demais, Miguel. Obrigado pelo carinho demais, tá, Miguel? Vamos lá? A Paty e o João, que estão lá, Cris Ribas também, beijão. Vai. Um copo de cerveja debruçado sobre a mesa. O copo era minha companhia. Garçom, desce mais uma. Um corre de espuma. Eu vou beber a terra e ar o dia. Desculpe, meus amigos, se estou embriagado, mas foi aqui que tudo começou. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje choro a falta deste amor. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje choro a falta deste amor. Vamos lá! A conta da tristeza. E nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, este gosto é gação do meu desgosto. É a moça desta foto 3x4. Eu vou pagar a conta da tristeza. E nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, este gosto é gação do meu desgosto. É a moça desta foto 3x4. Segura, paixão! Um copo de cerveja debruçando sobre a mesa. O copo era minha companhia. Garçom, desce mais um copo de espuma. Eu vou beber até raiar o dia. Desculpe, meus amigos, se estou embriagado, mas foi aqui que tudo começou. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje choro a falta deste amor. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje choro a falta deste amor. Eu vou pagar a conta da tristeza. E nisso cai na mesa o seu retrato. Esse amigo, este gosto é razão do meu desgosto. É a moça desta foto 3x4. Eu compro a cada conta, a conta da tristeza. E nisso cai na mesa o seu retrato. Esse amigo, esse gosto
O Vili acaba de falar que tem 25 mil pessoas assistindo a gente no YouTube nesse momento. Nas três juntas, né? É, no YouTube do Negão e também no Face do Sandro. Então, obrigado demais pelo carinho de vocês, obrigado pelas doações. Deus bendiga cada um de vocês, né? Dê livramento a todos nós para que a gente possa manter os nossos dias e as nossas famílias saudáveis e que a gente possa se encontrar com os amigos para cantar para vocês. Claro, obrigado, sim. Viu, Negão, pela Vamos parceria. Mandar um abraço também ao meu fã-clube lá de Bento Gonçalves, a galera tá ligadinha lá. Eu tinha esquecido o Darlan aqui de Horizontina, né? Que é o pistonista aí da banda Negão e Bento. Valeu? Valeu, moçada. Magrão, obrigado por essa oportunidade uma vez mais. Santos Sotilho, você sabe que vocês moram no meu coração. E pra mim foi um privilégio poder estar essa noite aqui, desfrutando da presença, da companhia de cada um de vocês, esses músicos maravilhosos, essas pessoas maravilhosas e os nossos fãs que estão aí. Obrigado, Santos Sotilho, uma vez mais, né, pelo carinho dedicado a nós, Magrão também. E que Deus nos ilumine sempre, que logo, logo tudo isso aí passa e a gente vai voltar a cantar pelos palcos da vida aí pra cada um de vocês. Pessoal, em meu nome, em nome de todos os colonos aí, fãs da página do Santos Sotilho, que a gente leva cultura pra esse mundo afora aí. Cara, tem mais de 1 milhão de seguidores aí. Cara, e vocês hoje, pra mim, foi uma noite especial. A gente espera que a gente possa repetir isso várias vezes com esse tweet também de ajudar as pessoas. Muito obrigado por tudo que vocês fizeram, pela música de bandas, músicas... animaram os bailões por aí. Muito dancei tocando, vocês tocando, escutando em casa. Então, em nome de todos os seguidores da página do Santos Sotilho, duas palavras. Muito obrigado, Negão e Magrão. Show de bola. Obrigado, obrigado a vocês. Olha, gente, um beijo bem especial para todos vocês. Deus abençoe. E a gente vai Curitiba, se encontrar logo. Mas logo, logo para cantar para vocês. Por isso, a gente quer deixar agora os meninos da banda para vocês. Com vocês, simbora. Rogério, Magrão e banda. Vai que vai. Partiu!